episódio de sexta-feira, começando no Desce a Letra Show. E como sempre, temos uma pessoa especial entre nós, mas dessa vez é um pouco diferente, porque este figura entra sem demagogia nenhuma no hall dos meus ídolos de criação de conteúdo é, na internet. É ídolos. Estamos com o Iberê Tenório uh, do uh, Manual uh, do Mundo. Aê, rapaz, uh, gatinho, ó, Iberê. Pô, ficou fera esse submarino na abertura Gostou? Hein? Ficou <laughs> Fala, ó, aí. Ficou show, animal. Não, não poderia ser diferente. É um dos grandes feitos da internet que viveu, inclusive, esse hype. Eu, eu, eu acho que quando a gente, quando você esteve lá no Poucas, a gente falava sobre a expectativa do submarino e tal, e era Oi. algo que, pô, aconteceu e foi glorioso inclusive, Aconteceu né? e tava lá, deu uma goteirinha na minha cabeça, ah. só de resto, velho bicho, eu não sei porção, é perto do que poderia ter acontecido foi, né? <laughs> Bere, obrigado demais por você estar tá aqui pô, gente, né? fica muito feliz eu vi você comentando, tipo, ah, que eu tava vendo o programa outro dia e então, falei, caralho, o Iberê tá vendo o programa. A gente fala, pô, a gente fala a é qualificada, é Qualificadíssima, <laughs> velho. Você é bom, e você ainda não deixou é o like, por favor, aproveita que você tá pegando o lugar aí, vai esquentando a marmita e aperta o botão do like. A gente tá com o Iberê aqui. Uma verdadeira lenda da internet. E eu acho que, diferente de todos os outros as outras figuras do YouTube. Você tem uma parada de ainda ser, ocupar um espaço que geralmente ocupam, sabe, os professores. Sim. Sabe essa galera? Tipo, você tem um, a gente acaba desenvolvendo um carinho especial porque, pô, você fez parte da, da formação intelectual de muito jovem, velho. Pô, fico feliz de ouvir, cara. <laughs> é, uma coisa engraçada que acontece comigo agora: o Manual do Mundo esse ano faz 15 anos. Caraca. Então, às vezes, encontra uns barbudo, o cara fala: Cara, assiste você, disse que eu era criança. Eu falo: Putz. <laughs> <laughs> Começando a já virar um vovô. <laughs> sabe? É. Aliás, você tem tá quantos anos, Iberê? Eu tenho 41. E começou 41. 15 anos atrás. 15 anos atrás. Caraca, 26 anos. Pô, é, eu, eu fiz. 13 nessa semana passada, tenho passado por essa experiência também, que as pessoas falam, te assisto desde criança. Eu falo, peraí, bicho, você é um adulto. <laughs> o né? passa, Como assim, O cara, para você, o cara que eu via com 10, ele tem 23, então, cara. Então, mas imagina isso, só. Eu, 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 não, eu não acompanhei o Manual do Mundo desde o ano 1, provavelmente, porque comecei a frequentar mais o YouTube e lá depois de 2010, 11, 12, já, quando já estava fazendo. Mas é desde lá, assim, desde que eu tô no YouTube consumindo o conteúdo de youtubers, o Manual do Mundo tá lá como uma entidade que nunca. A Peteca nunca caiu em nenhum momento, né? E agora, pô, falando de, de verdade, acho que eu já tive, eu já tive canais que eu acompanhei mais e menos, mas o Manual do Mundo sempre teve é lá, tá velho. Ali, né? Eu lembro do primeiro é, é vídeo que eu assisti do manual, eu não lembro direito o contexto, mas você tinha um, uma bacia com água. Daí você colocava o dedo, alguma coisa assim, e fazia cristal de gelo. Alguma não, coisa assim. De... É, é, isso aí é acetato de sódio, é um sal que se dissolve na água, lá esquenta, esfria, você põe o dedo e ele, ele precipita, né? Fica um negócio duro Caralho, na mesma isso, hora. A gente isso. chama de gelo instantâneo. Gelo, ah, mas não é, é gelo. Não, não é, nada, é gelo, não é gelo. Inclusive é. esquenta na hora que faz aquilo. <laughs> okay. que, é, A galera usa como bolsinha de quente. Caraca. Ah, sim. Se ele sim, tá líquido, legal. aí você aperta um alumínio que tem lá dentro, ele endurece e fica quente pra caramba. Pô, mas dentro disso que vocês estão falando de geração é muito louco, porque eu também sou da mesma vibe do Cauê, eu acompanho já tem bastante tempo, mas me surpreendeu muito que eu tenho dois filhos, né? Eu tenho um de 6 e um de 12. Quando o meu filho de 12 anos falou: "Coloca no manual do mundo". <laughs> aí eu olhei pra ele e falei: "Caraca, moleque". E tá ele avançado, gosta, hein? e ele assiste. Legal, le... e tem vários. Eu lembro dele assistindo aquele que você pegou um tijolo e fez um ventilador que era para ver Isso, se, o, p... se o, o ar condicionado indiano lá que a galera tava na vibe de falar que o negócio gelava e não uh -huh, sei o uh -huh. que é, ela porcaria nenhuma Cara, <laughs> que <legal>. é uma... <laughs> essa eu imagino que seja uma preocupação que vocês têm saberem que conversam com públicos de todas as idades inclusive crianças e aí eu queria saber como que como que é esse fluxo de trabalho agora tão maturado né porque Porra, mano, 15 anos é, é uma vida tenta, né? de fazer. Como, hoje em dia, eu queria saber como que é o tamanho da equipe, como que funciona o seu fluxo de trampo. Cara, é, é doido, porque agora no manual do mundo fisicamente fica umas 20 pessoas caralho, caralho eu sempre é, e é um número que eu me perco porque aí, às vezes a gente contrata uma pessoa sai ou vai trabalhar em casa e tal uhum. e aí tem mais uma galera que dá um apoio tipo editores tem uma parte dentro uma parte fora e tal uhum. mas basicamente a gente faz reunião de pauta Quase toda semana, às vezes a cada 15 dias, todo mundo manda ideia, sempre muito mais ideia do que a gente é capaz de fazer. Uhum. Que da hora. E aí a gente divide, Hoje a gente faz cinco curtos e dois longos por semana. Certo. E aí, sempre na reunião de pauta, a gente já pede: Ó, oh, essa semana é só experiência, ou essa semana é só coisa pra gente testar, ou só bora ver e tal. E aí, cara, tem, por exemplo, dois produtores que vão atrás dos bora ver e de locação e hum, de, de convidado, não sei o quê. Aí a gente tem uma galera que é mais do lado científico, então tem engenheiro, físico e tal, e eles também ajudam a, a montar fisicamente o que a gente vai fazer. Sim. Porque, sim. Né, sim. E... Então é isso. Define o vídeo, daí tem que escrever o roteiro. É esse pessoal que faz o roteiro, né? A gente chama de capitão lá no Manual do Mundo. O é. cara pega o vídeo, o vídeo é seu. Saque. Tipo o tipo Pena, que é um cara que aparece sim, bastante. Sim, é um figura. Formado inclusive. em física, né? Uhum. E aí meu pegou um vídeo. É... Bola sua, você vai fazer o roteiro e preparar o vídeo e tal. Aí, na hora de gravar. A gente tenta deixar o máximo possível fazer na câmera, porque uhum. não pode preparar muito também. Porque esse é, um, é um ponto delicado. Porque se você fizer muita coisa, chega um kit pronto lá, que você só aperta três parafusos e o negócio Sim. funciona. Não, é sem graça. Tem que errar, tem que dar errado na frente da câmera, né? Tem que, e eu também não posso ser folgado demais de não fazer nada. Sim. Só chegar legal. Chega, a ligar um é, botão. chega a, legal. Esse vídeo a estrela, vou... não, né? é A cadeira já vaga com o nome dele. É, chega a, legal, é não, foda. tem que fazer de verdade, né, cara? E, e aí a gente monta, o vídeo tem um monte de coisa que dá errado, que demora semanas. Agora a gente está fazendo uma ponte de palitos, né? Aquela coisa de, de que a galera faz trabalho de engenharia. Sim, assim. sim, E, cara, sei lá, faz uns 10 dias que a gente tá fazendo, porque testando vários formatos diferentes, não sei o quê, tudo em vídeo. Testa em vídeo, quebra o um negócio e faz outro, e monta, não sei o quê, blá, blá, blá. Uhum. E aí. Beleza, terminamos o vídeo, vai para a edição. A edição geralmente é feita fora. O pessoal lá do manual mais coordena os frilas e tal. Volta e todo mundo tem que assistir. O capitão assiste, eu assisto. O Fernando, que é o nosso diretor de conteúdo lá, que é físico, também assiste. Uhum. Tá na hora. E aí, quando, quando o vídeo é patrocinado, o cliente assiste. Sim. Então, é nossa, é um processo que vai, Não, né? Não, pô, que... só pelo tamanho de, de equipe que você que tá demora. falando, só, você tem que ter um fluxo de empresa, tudo muito definido, senão vira causa. Cara, é e tem, porque é uma fábrica de vídeo, e uhum. os vídeos são demora para fazer, tipo, que nem Sim. esse da, da ponte. Você começou. A ideia surgiu faz. 20 anos que já tem essa ideia uhum. que tá na gaveta lá, ah, não, tá na hora de fazer. Agora a gente tem capacidade de uhum. fazer uma coisa legal. Ah, mas não temos peso para testar, porque pelo que o caminho que tá ainda, essa ponte vai aguentar mais de 100 quilos. Uh, Caraca, caralho. não tem. Não tem... Peso para pendurar na ponte. Quem que vai falar? Ah, não, agora precisamos de uma academia. Eu, o Thiago, lá com o nosso que produtor, isso? já tá começando a ligar pras academias. Falou, meu, podemos Caraca. gravar aí, porque não temos 100 quilos aqui pra colocar em Então Caraca. Vai então... escalando. <laughs> é, vai escalando, e vai. Todo cara. dia tem mão massa de experiência, assim. Você tá sempre lá no todo estúdio. Fazendo dia, cara... Todo dia, eu gravo absolutamente todo dia. Hoje de manhã eu tava gravando essa ponte. Mas você tem um horário, assim, tipo, você entra, sei lá, 8 da manhã e grava até as três. Tem, da tarde? não, eu sou certinho, assim, cara. Uhum. Eu entro todo dia, umas 8 e 30 O manual abre as, das 9 às 6 assim. Eu entro antes, um pouco, e às seis horas eu saio e acabou, assim, também. Eu já uhum. é, é bem. É bem uma é, empresa então, mesmo. Eu trabalho. sou o mais certinho da turma. <risos> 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 o pessoal é. Mas você parece um bom chefe. Um você não é um cuzão. Você não parece. Não, um cuzão. Não, não, não. Não sou cuzão. Às <laughs> vezes eu sou. Eu tô ficando mais velho tô ficando mais sério, cara. isso uh -huh. é, Eu não gosto. Eu, eu gosto mais de mim uns 10 anos atrás, sabe? Eu tô ficando cada vez mais serião, assim. Uh -huh. Mas o que você acha que tá fazendo você ficar mais sério assim? É o... a não vida sei, mesmo? Sim, cara. Eu o acho trabalho? que você fica. É muita responsabilidade. Você tem filho e tal. O manual do mundo é grande. Então, pô, você tem que pagar o salário de todo mundo no final uh -huh. do mês. Uh -huh. As preocupações. É, né? tem um monte de preocupação. E aí, você tá preocupado que o vídeo vai dar certo, então você acaba curtindo menos do que você poderia zoar sim, mais e sim. explodir tudo e fazer uma meleca lá. Sim. Porque uma coisa que eu sempre gostei do manual é a gente ser meio sujão, sabe? Uhum, Não sim. ser uma coisa muito certinha, toda. Ai, tudo asséptico. Não, cara, a gente tem que botar a mão na massa. Às vezes se machuca, às vezes você vai fazer uma coisa errada de propósito. Tipo, a gente sabe que esse negócio vai errado, mas eu quero fazer porque é legal. Uhum, entendeu? Sim, sim. Eu acho que isso é a parte mais é. interessante do, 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 do manual do mundo. É ver que... A experiência ela é transparente, às vezes ela não tá dando certo. E aí mostra a sua é. frustração na câmera. Não, e Vamos vezes... começar de novo. E, e a gente se ligou também que a gente não pode se levar a sério demais. Tipo aquela bola perfeita de bolo lá que você reclamou aquela vez. É verdade. O... É verdade. Pra quem tá ouvindo aí, uma vez a gente fez uma bola perfeita de bolo que ficou uma porcaria Eu xinguei, bola é verdade. Mas aí, ó, o Cauê Moura xingou no Twitter. Ô, <laughs> oh, de boa, gosto do manual, mas também não precisa fazer. Era que isso não é um padrão manual. Vocês não. estabelecendo um padrão ouro, tá ligado? E aquela bola de o bolo tava uma merda. Mas qual é que qual é que a, o lance? Se a bola sai ruim, você assume que ela tá ruim, sim, entendeu? Você sim. fala, saiu uma porcaria. Não é pra ter o O, não tem esse O no final. É fré, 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 fré. animal. Só que aí se você leva a sério, você fala, não, realmente essa bola está mais ou menos. Você tem esses pontos, você fala, não tem. Tá uma porcaria uhum. esse negócio, sabe? Então, aí, aí depois daquilo, a gente virou um pouco a chave. Por causa de você, tipo, a gente virou um pouco a chave. Yes! Gente... das críticas. Oh, virou a, chave. Tipo, a gente fez outro dia a bola perfeita de palito de Fósforo. Vi, é, ficou é... oval, né? Ela só fica... não ficou redonda, mas o conceito ainda é muito. Não, correto. ela ficou, ficou interessante. Tinha, tanto que eu fiz uma votação. Vocês querem que eu taque fogo logo nessa porcaria ou uhum. termina de fazer? E no final eu assumo: não, não tá bonito, cara. Isso aqui tá tudo zoado, uhum. mas tá legal. Vamos, vamos tacar fogo agora. Sabe? <laughs> e, aí, e aí é isso. Se levam, até uma vez aconteceu com o Felipe Neto. Ele fez um uhum. clipe pra Copa. Sim, do canarinho, no seu o quê. é uma das piores coisas que o entretenimento mundial <laughs> então. já produziu. Com todo o respeito e a admiração que eu tenho pelo Felipe Neto. Eu tô falando isso e eu fiz o rap dos memes também. Todo mundo tem e, cara, seus momentos sombrios, tá ligado? Mas aí era isso, você ficava com vergonha alheia de assistir. Uhum. Depois de um tempo, passou uns anos, o próprio Felipe Neto falou: falou: Cara, o meu erro foi ter me levado a sério, isso. velho. É. Eu tinha que chegar, ter falado no final, galera, ficou uma uhum. merda. Tipo, é isso. <laughs> mas aceita, tudo bem. Aceita. Se você aceita, você assume publicidade. Publicamente e, e no material que você fez, você já fala: Ó, tá, uma, tá, tá muito ruim, mas, mas, eu, mas vamos lá, sabe? Sim, sim. Tudo bem, é, a galera <laughs> se diverte junto com você e uh -huh. se aproveita o que tem de bom ali, e o que tá ruim, todo mundo sabe que tá ruim, inclusive você. É, fica claro. essa dica, inclusive, David Jones, tá vendo? É, eu... A importância, a importância de não se levar a sério. Você, não, você acompanhou essa questão com o não, David Jones? Não, não, não Ah, acompanhei. porque ele faz conteúdo de games, aí descobriram que ele tava dando. Uma, um certo migué com relação a uns conhecimentos que ele fingia que tinha, mas não tinha. É, a infância dele durou 30 anos, porque todos os jogos fez parte da infância é, dele. ele sempre tinha esse discurso, <laughs> ah, esse jogo da minha infância. E aí, tipo, coisas do tipo... Oh, o Sonic, quando toma porrada, perde argola? <laughs> Sabe, a gente fica... Aí as pessoas começaram a falar... Tá Jones, qual é que é? E ele poderia ter aproveitado só, Deixa pra falar. Quer saber, rapaziada? Mentir pra caralho mesmo. <laughs> sou <entendeu>? ruim, <laughs> sou ruim. Mas não, você fica meio durão, dando bloco em todo mundo. Não vai dar certo o é, caminho. não, tem que assumir. As é, assume, tem que assume o seu B.O., que ó, entendeu? Não tem problema Mas Mas, Iberê, deixa eu fazer uma pergunta que eu tô muito curioso. Você sempre foi nerdão? Ou, tipo assim... Desde o começo, você sempre teve paixão por essas paradas, assim, nerdão e tudo? Ou foi uma parada que foi se construindo com o tempo? Cara, eu acho engraçado essa coisa de, de nerd, porque eu cresci num sítio, no sítio mesmo, assim. Era em Piedade, lá no interior de São Paulo, morava na roça. Meu pai era bancário, mas resolveu morar no sítio. Então uhum. eu morava do lado de um monte de roça, é, dirigia trator com os moleques, a é, gente é. aprendeu a dirigir com. É, tipo os moleques dirigiam assim com 10 anos de idade. Eu aprendi <laughs> com 13 que meu pai era conservador. Né? Então, aí, mas era isso. Então, eu era um cara que gostava de estudar, mas era um moleque do sítio. Tipo, andava de bicicleta, fazia cabana, nadava no rio. Então, quando eu vim para São Paulo, eu tinha esse negócio de nerd que gosta de RPG, que Sim. de quadrinho, não sei o que. Eu falei, não, se tudo não faz parte do meu mundo. Eu nunca assisti, uhum. assisti Star Wars mas na... quando eu eu comecei a ver com a Mari e ela quis ir no cinema, então assisti, <laughs> a primeira vez quando eu tinha 25 anos, entendeu? Uhum. Então é engraçado isso, eu não, não sou esse geek de... Uhum. de eu Sim. gosto de tecnologia porque eu gosto de entender como as coisas funcionam, uhum. com, eu gosto de desmontar, isso desde criança, desmontar pra ver o que tem dentro, sabe? Da hora. Mas não de ficar apaixonado pelo negócio uhum. e Não é a minha vibe. Então, sei lá se eu era, eu sempre gostei muito de estudar, isso sim, e sempre fui muito curioso. Tudo que eu vejo, eu quero saber como é que funciona. Outro dia eu, eu fui numa TV lá que era um padre que apresentava. Antes de começar, que você, igual a gente estava batendo papo uhum. aqui, eu já. Mesmo, mas o que, que é esse colarinho que você está vestindo? Por tipo, que, que o uhum. colarinho do padre é desse uhum. jeito? Uhum. Aí ele tirou o colarinho e mostrou que é de plástico e não sei ah, o quê. Eu não sei é, da hora. me falou o nome. Eu já esqueci o nome. Me explicou por que, que usava e tal, tal, tal. Então, quer dizer, isso é, é isso, cara. Tudo que eu vejo eu quero saber uhum. como é que funciona, por que é assim. Né? Encontro alguém que manja bastante de alguma coisa, fico perguntando mil coisas, não sei o quê. Mas esse perfil do Nerdão de. Que tem hoje, sabe? Que é de, de cultura pop, não sei o que, não é a minha vibe. Mas eu acho que isso se conecta com é o que a gente tava falando antes, sobre é, não se levar a sério, sobre Sim. poder errar, sobre. É, que são coisas que talvez o estereótipo nerd de cultura pop não fosse permitir. É. é legal que você tenha essa origem da roça, porque isso reflete. No conteúdo do manual. Se você chegasse ah, replete, cheio, de, cheio de dedos e tipo, ai, ah, o que vão pensar de mim na internet se essa bola de fósforo ficar torta, sabe? Pô, que legal que você não tem isso. isso não, é se o é fosse de São Paulo, ele ia ser tipo da Faria Lima e ia chegar no vídeo tirando o capacetinho dele. <laughs> e falar, então, meu! E aí, mano? <laughs> ia ser outro conteúdo. Não, tá eu, eu, eu fico curioso quando eu, a gente conversa com pessoas que, tá, que estão nesse meio mas assim, do, da, da, da ciência educação, a gente teve aqui com o Pirula por exemplo, e com ele eu consegui falar um pouquinho sobre que tipo de coisa ele gosta e queria saber de você também, que tipo de conteúdo você se veria fazendo se você não estivesse nesse meio, sem as sem, não, não são amarras, mas assim, sem esse viés do é, que, do que eu devo, assim, é, é, ou não. então é, do que eu posso fazer, se Vai. fosse só um entretenimento se fosse ah, um entretenimento, só hobby, é. só hobby eu gosto de tudo quanto é meio de transporte, cara Pra mim, e eu. busólogo. Eu faria. Busólogo? Não, é, não, busão. É, não, desculpa, já falei merda, então, porque não, não é todo. Busão não me encanta, não. Busão não, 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 não vou com a cara. Não. É, não não, não, tipo, não, não. não vejo nada especial. Mas eu gosto muito de carro. Eu gosto pra caramba de carro. Eu gosto de moto, já de. Tive moto durante muitos anos. Eu gosto de bike, eu ando de bike pra caramba. Da hora, é, cara. eu gosto de avião, sabe? Uhum. Assisto Lito pra cacete e tal. Então, tudo quanto é meio de transporte, e tanto construímos um submarino, uhum. já no Manual do Mundo tem voo de balão, tem como funciona o foguete, tudo, todas esses sabe? Navio, barco... Ah, enfim, já viu uhum. quanto barco a gente fez o manual de Mundo. Sim. Então, tudo que é de transporte, cara, por mim eu faria só vídeo andando em coisas e vendo como é que funciona transporte. Uhum. Tipo, sabe, né? Vamos andar de navio submarino, veleiro, lancha, barco, jet ski, é, moto pequena, moto grande, carro uhum. elétrico, carro. Cara, que enfim. É... Menos. Ônibus. Não, ônibus é. <laughs> ônibus não. Ônibus é, não. Nem o trollibuzinho que você. Não, não mas sabe. é. Não, o trollibus é legal. <laughs> tem, tem, uns, tem uns ônibus são legais. Tem, tem uns ônibus leitos muito loucos de dois andares e tal. Sim, tem, isso, é, já vi. Mas o, o circularzão que, que a gente pega aqui em São Paulo, sei lá, velho. Eu ah. acho legal aquele que ele é Três, ele tem três segmentos, sabe? Certo, acho sim. muito louco. isso é uma mola sim, sim. no meio. É, comecei a já... me interessar pelo busão. É... É, é, é. <laughs> é Tenta dar ré num Tem, no tem umas coisas isso. legais. É, é uma ciências por mano, do céu. Como aquilo? você dá ré num bicho de três é. segmentos, cara? Cara, eu, já, eu, eu jogando o simulador de caminhão, que eu acho legal pra caralho, você tentar dar ré num bitrem é impossível. Não. É não impossível. É. Não tem nada de intuitivo. Você vira o volante pra cá, e dobra. Você vira pro outro <laughs> e você fica... Como que dá ré nessa porra, velho? É bizarro. É, Pô, legal então. Bom. Se você fosse fazer, sei lá, uma outra parada, assim, CS, você ia mais pro meio do transporte. Eu ia ser um cara de meio do transporte. Sabe, Aí de trator eu gosto também. Esses dias eu dirigi, já dirigi vários tratores. Eu adoro em vídeo do Manual do Mundo dirigir trator. Uhum. Então eu dirigi retroescavadeira quando a gente foi oh. ver como é feito o tijolo. Aí eu dirigi uma escavadeira quando a gente foi mostrar como é feito o bairro. Aí outro dia eu dirigi um tratorzão gigantesco Caraca. quando a gente mostrou como é feito adubo, aquele uhum. trator reverenciado, caramba. Sim. E quando eu vou na casa dos meus amigos no sítio, aí eu dirijo os um trator de lá, meu. Um os trator normal <laughs> da roça boda, da galera. Eu boda. acho Pô, muito legal de dirigir trator. Isso me, le me leva para um pensamento que é o seguinte, né? Nos Estados Unidos, os primeiros youtubers já foram pro espaço, né? Aconteceu agora com o Dude Perfect. Oh, eles fizeram é, uma verdade. ação. Ou oh, eles foram, cara. É, cara, eles fizeram uma ação entre eles é, com o patrocinador onde cada um ia fazer um foguete caseiro e o que performasse melhor ganharia um ticket para subir com a Blue Orange. É. E ele foi, fez o conteúdo lá e tudo, voltou, né? O que é o, <laughs> que talvez bom. a é, parte mais é legal. É bem interessante. Aparte. E é, agora que você tá falando de transportes, me veio essa ideia. Eu não tenho dúvida de que quando essas oportunidades chegarem no Brasil, você está na primeira turma de convidados eu queria saber eu o que, que iria, você acha cara, disso. Eu iria, Eu iria. Eu tive uma discussão com o Pena outro dia, que ele queria que eu me que eu candidatasse lá um voo que era acho que era da SpaceX uhum. e aí cara eu falei Pena, eu tenho duas filhas velho eu não uhum. posso morrer nesse, nessas uhum. viagens loucas aí é... mas no fim das contas se for ver estatisticamente não... praticamente não teve acidente uhum. ao longo da história e tal muito pouco né me dá um pouco de frio na barriga esses foguetes estão começando a subir agora isso assim, Sim. né então, sempre é, tipo, Blue Origin e da SpaceX uhum. são dois foguetes que estão ali mas, velho, não aconteceu nenhum acidente de explodir quando tá subindo e tal. Então, uhum. acho que quando chegar a minha vez, que tá, sei lá, daqui 10 anos, acho não que isso, não é vai tudo estar isso muito consolidado. Isso vai ser tudo velho, não é tudo isso mesmo. Eu não dou 5 anos pro estar no espaço. Olha... E você ouviu aqui primeiro. Bota qualquer Caraca. som aí. Vai, Bubassauro. <risos> <Yeah>. <risos> ele só foi... Cara, eu vejo isso muito acontecendo em breve, assim. Eu também fico pensando no seguinte... Não tivemos nenhum grande acidente. Não teve nenhum acidente. Teve pelo que eu vi, foram pequenos contratempos lá. Né? O pessoal que foi fazer a, a viagem da SpaceX lá do projeto, que eles ficaram acho que quatro dias em órbita, teve um probleminha de banheiro ou coisa é, assim. É porque ficar quatro né? dias fechado na cabine pequeniníssima é, é, aralho, é sem complicado, poder ir no complicado, banheiro complicado, é. É. e passa mal, vomita. Eu caramba, uhum. e aí você tem que você não é astronauta. E aí, você tem que ir num banheiro que é meio na frente de todo mundo, porque o banheirinho ali colado só tem uma cortininha, assim, que você vai peidar todo mundo ouve, é. É, é. mulher com homem e tal, tal. É uma situação constrangedora, é. Não é qualquer coisa é, assim. Tem que pegar a dignidade, colocar na caixinha e deixar na terra. Ah, tem. Essa é isso. uma coisa que no treinamento é. de astronauta amador lá você já tem que encarar logo. <laughs> né? É, até porque é. cada quilo que sobe para o espaço é uma fortuna. Então. Você vai ter que deixar umas paradas lá embaixo, a dignidade, <laughs> entendeu? O é, é, a é, a isso de estética, <laughs> você vai ficar um ser humano deplorável. Porém, no espaço. Eu tenho esse número mágico que é tipo 30. Quando rolarem 30 voos turísticos, eu já falo, pô, beleza. <laughs> eu não quero estar tá no 11. Não quero estar tá no 13. Certo, tá cara. Não, alguns... mas aí você tem razão, 30 vai. vai pô, já 30 é né? tranquilão. Eu já, tive, eu já falei isso antes, eu já tive alguns pesadelos, que, na verdade, começa como um sonho. Que você vai pro espaço, até que você tá na plataforma embarcando. Aí vira pesadelo instantaneamente. <laughs> e aí você começa a falar: velho, o que, que eu tô fazendo aqui? <laughs> Por quê? O chão tava, tava tranquilo Cara, Deve ser. Deve ser mas o da, o da, tem dois momentos, né? Que é no lançamento, que você vai sentir aquela gravidade lazanha é. atrás é. de você, assim, muito violenta. E você está no topo de uma bomba, né? Quase, é basicamente. É isso. Caramba. E na reentrada, cara, na hora que entra de novo na atmosfera, você olha pela janelinha e o fogo tá comendo a nave. Aquele, você virou uma estrela cadente. Cara, <laughs> cara, e você sabe que qualquer falha ali... Oh, Já era. E o pior de tudo, né, cara? Aí você vai assistir aqueles documentários da Challenger. Hum. Des... Putz, que é o é. quando deu errado com o ônibus espacial Sim. e tal. O mundo da Challenger... o Columbia com a Challenger. É, eu não me lembro qual o deles... a Challenger acho que foi quando subiu a... Uh... Isso, e É, aí... tem dois acidentes com ônibus espaciais. Um, um foi quando subiu e outro foi quando foi desceu é, né? ou seja, deu, as duas situações que eu tô <laughs> falando, uhum. os maiores acidentes espaciais da história aconteceram exatamente nessas duas situações. Nenhum no meio termo ali. Não né? teve meio termo. É não. que morreu no espaço, teve uma galera que tava voltando uma estação espacial, a primeira estação espacial russa, que morreu despressurizada e eu foram não. as únicas mortes que a gente tem no espaço. Né? Caraca, não... não sabia disso e Ai. praticamente, eu acho que só são esses acidentes. Mais um cara que chamava Vladimir Komarov que morreu na, na queda. Na, é isso, é. Teve um e problema. fora que isso, eu não tem entrada. mais nada. Só, só esses acidentes na história da exploração cara, espacial. Tem um acidente que tem, em terra, que os caras morreram lá num, num, num incêndio na Apollo 1 Sim. e tal. Mas eu não conto isso como um acidente espacial, né? Não. O cara tava num teste em terra, não. Uhum. É. não é. Mas se a pessoa ela morre fora da órbita, lá no espaço. Eles vão buscar o corpo para velar lá ou deixa lá mesmo? É, vai baratinho <laughs> ir lá buscar. É só a família <laughs> Pô, pagar uma expedição é para o espaço. Que é, então a lá. gente tem corpos voando em torno da... Então não é. porque nunca morreu. Esses caras que morreram na de despressurização, estavam voltando já. Ah, na eles já estavam é. voltando. Uhum. Achei que tinha ficado lá. Eu porque... acho, se não me engano, foi né, nesse, foi o Challenger que foi da decolagem com a professora e tudo. Eu, eu acho, acho que é o Challenger. Eu, eu sempre confundo né, o Challenger com, com o Columbia, no, mas é, o da professora foi na decolagem. no chat que o Challenger é na reentrada. Perfeito, então nós estamos falando do Columbia que eu estava falando, que parece que ele teve essa explosão, os destroços caíram no mar e depois encontraram a cabine no fundo do mar com evidências de que eles ainda estavam vivos no momento do impacto no mar ainda. Então assim, Nossa. eles sobreviveram à explosão Nossa, e teriam feito esforços para tentar se soltar. Esse documentário do tipo. é horrível. É horrível, cara, Porque o que, que acontece? O, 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 eles selecionaram uma professora para... Pra ser astronauta junto com, com uma equipe de astronautas. Então, pela primeira vez, um professor no espaço. Aí, entrevista a família, na televisão, e tá tudo. Tá, igual na Globo, quando tem jogo de futebol, e vão na casa do Neymar Sim, lá e colocam uh -huh. tudo. Tavam na casa dos pais da professora e tal. Aí, o ônibus sobe, o ônibus espacial, aquela nave linda, que é um gigantona branca e tal. Uh -huh. E aí, quando tá no céu, de repente, o negócio explode. Na frente de todo mundo. Carai, imagina oh. as câmeras nos pais da mina, assim, tipo. É. E eles, ao vivo, pra. Do mundo inteiro, sim, 200, cara. 300 milhões de pessoas vendo a filha dele Nossa. explodindo. Galera fazendo tipo um é, react ao vivo sim, da é. tristeza, Nossa, tá ligado? Não, é então, triste. mas o cara, o cara que tava apresentando, de repente, ele, ele, ele trava. O cara para, assim, o apresentador de televisão que tava, ele... Ele não sabe o que falar, velho, porque a tragédia, assim... É, e outra, pelo jeito, <laughs> eles não estavam nem contando com essa possibilidade, não, né? Porque não. senão eles iam uhum. falar, oh, vamos ter um respaldo aqui. Toca no, troca no VLC a telinha para uma outra parada é. para não dar isso. É, essa... Não, eles não. Pelo jeito os caras não tinham. Ninguém esse contava plano v, com essa é. possibilidade. Caralho, cara. E ainda Muito foi uma parada triste. super de negligência, né? Teve gente da equipe que tinha evidenciado que tava com chances de dar problema na peça tal da borracha tal. É, era atada, umas borracha de vedação. Lá e aí eles que... falaram: vamos Vai. mesmo assim. E aí, Caralho, morreu todo cara. mundo. Que doideira. Mas isso não vai acontecer, Iberê. Pelo amor de não Deus. Vai. <laughs> boca pra não, lá. Vai. não vai. Não vai. Você vai fazer isso primeiro. Eu vou vingar. Lá. Se aconteceu alguma bagulho com o Iberê voando, eu vou eu quebro a cara do Jeff Bezos, não, vai mano. Lá. Eu arrebento <laughs> ele, mano. Pega a, ele, eu a, juro por a Deus. Tesla, os carros elétricos, começa a fazer gato em tudo lá no. Estado. Não, mas aí é, SpaceX, então... ah, é a SpaceX. Porque o Iberê falou, inclusive, sobre reentrada, mas o Blue Origin nem tem essa questão, né? Ele faz é, um só um, sobe reto e desce. Ele vai e volta só. Não fica. Ah, mas é mais muito mais legal ficar em órbita, Muito. né? Porque fica girando, é lindo de morrer. Cara, será que eles vão fazer uns ônibus espacial daqui a um tempo, onde você vai ver tipo um busãozinho em volta da Terra, tipo assim, com, com os passageiros ali? Pegar um CPTM. Assim, é, é CPTM <laughs> lá. Porque eles dizem, inclusive, né, que nesse esse lance de voo orbital ele pode começar a ser usado comercialmente. Se você precisar entregar uma carga tipo do, do, da, da base de Alcântara ah, na Rússia, caralho. você sobe para faz um voo meio orbital e pousa lá. Você consegue atravessar o mundo em minutos, tá ligado? Caralho. É, cara, porque aquele voo, o primeiro voo da história, né, do Yuri Gagarin lá, ele deu a volta na Terra, que, se eu não me engano, foi em uma hora e pouco. Deu a volta no planeta e pousou quase no mesmo lugar que ele. Caralho, uhum. o Jack Chan levou 80 dias no filme tá dele. Tá vendo? Tecnologias, é, então. o dele era balão, não era? era? Acho que era um balão. É, é mas, tá sim. vendo? Aí não dá, né? Pô, <laughs> oh, eu sempre gostei quando o manual, de tempo em tempo, fala também sobre astronomia. Eu lembro de você mostrando também foguete, o foguete o... tudo você... Tem mais é, coisa programada nesse sentido? Porque eu sou muito fã. E, tipo, eu sou fã do manual. Falou de espaço, <laughs> já, tá, já tá como já. Cara, esse é, é um negócio que se deixar a gente só vai nisso, né? A gente uhum. fica nessa para sempre. Eu acho que não tem nada na, na fila. Tem uma pressão aí pra gente lançar um satélite. Oh. Nossa, é, velho! É, é. Satélite Caraca, global. mas ia colocar em órbita mesmo a parada. É, de verdade, de verdade. De verdade. Pode, assim, ah, tipo... É, então existem alguns satélites que são muito pequenos, são uhum, nano uhum. satélites ou pico satélites, são super pequenininhos, assim, do tamanho de um, de um cubo mágico, ah, sabe? Certo. E aí você consegue colocar algumas coisas dentro dele é, e aí você manda com uma carga. E são, são foguetes que sobem com essas cargas mesmo, com esses microsatélites. Já é caro... Pra caramba. Então, é isso. patrocinadores, se vocês estiverem aí, quiserem patrocinar ah, o satélite é. do Manual do Mundo, já fica a nossa dica. Caraca, seria. Fala com o nosso O primeiro canal do YouTube é a lançar um satélite. Imagina, é, Porque. Eu acho sensacional, né? Mas, a gente, mas é isso, a gente tá vendo mil coisas pra. Uhum, pra... Que foda. Cara, mano. imagina um sisteminha de geolocalização onde o fã do manual pudesse saber. Lógico que não daria pra enxergar um satélite desse porte. Não, não dá, mas, mas você consegue saber. receber os dados que ele tá mandando, igual ah, o Sputnik, entendeu? Ah, então, por exemplo, você pode construir um aparelhinho, daria pra gente ensinar a construir um aparelhinho que recebe o sinal. Meu Deus, você sabe o que ele tá passando em cima da sua cabeça. Que foda, um Arduino você consegue mandar uma um mensagem. De e tal. É. Meu Deus! É. Cara. É, rapaz. Ô, marca, vocês estão de vacilação. Pra... Ia ser Imagina foda, um collab da sua marca aí com o manual do Nossa. mundo. Nossa. Vou botar um satélite em órbita. É, é muito Aí, aí ali, a viu, marca mano. dá o um sinalzinho, você recebe no seu celular. Opa, tá na hora aqui, ó. Deu de comprar uma paradinha. Caraca, <laughs> é um velho. É foda, hein? Muito foda, da hora, é muito doido. Cara. Eu tava me lembrando também, você citou sobre os Bora V, que aliás eles ainda. Eu não sei se é. Tipo, o carro-chefe do canal, mas em números os bora ver eles estouram, ah, né? O negócio tenta, é, vai o negócio, longe, né? É, são os vídeos que a gente visita os lugares que ninguém pode entrar. Então a gente uhum. já foi na usina de Angra. Cara, o que eu mais. Acho Um dos que eu mais curti foi uma vez que a gente. A gente queria fazer um Bora ver em Itaipu. Porque, hum, pô, é a uhum. maior usina do Brasil. Tá uma obra faraônica, não sei o quê. É muito legal. Só que já existe uma visita que você pode fazer em Itaipu, que os turistas fiz, entram é. na usina. É muito Óbvio. legal a visita turística. A gente falou, pô, mas. O que, que a gente vai mostrar no vídeo que um turista já não viu? Aí a gente falou não, queremos entrar no buraco que a água passa, tipo dentro da, dentro da turbina mesmo. Aí mas como que você vai entrar na dentro da turbina se a água tá passando? Quando dá a manutenção aí a gente entrou em contato com eles e falou ó tem como entrar na turbina? e tal, quando vocês derem manutenção, rola de convidar a gente tal, da gente combinar uma data não sei o que Vocês falaram, rola, mas vai demorar um ano pra isso acontecer, Falou, não, a gente espera mas vai na hora dolar, que acontecer, né? se a gente já tá com tudo armado, a gente vai, e aconteceu, velho que foda, uhum. e aí eles pararam uma das turbinas para dar manutenção, e cara, a gente entra num você entra num túnel, que parece um túnel de metrô assim, só que é bem maior, de aço onde a água passa, e de repente ela desce e passa por uma turbina, cara, que tem, sei lá eu não lembro, no vídeo eu falo, sei lá, uns 20 metros de diâmetro, Caralho, e essa cara... é uma das 20 que tem na usina, sabe? E cara, você tá lá dentro e fala: mano, é o lugar onde o peixe. Passa aqui, sabe? Que uhum. Tem um cheiro de peixe até assim. Ah, é? É, tem um cheiro. Eles de... passam de tipo, ilesos por essas turbinas? Não, não sei. Se, acho que não, velho. É, porque é, é muita água passando. Não dá pra fazer o melhor sem é, quebrar ovo, um, é, um, né? Não, peixe não. é. É, não. Acho que o peixe não sobrevive, não, né? Pô, o legal é que Mas você, aí... com esse quadro, mantém aquela parada viva que tinha antigamente, que eu era moleque, era Viu? Como, Como se, se faz, faz é. Né? é. Isso é foda, é verdade, cara. Aquela é música é do Vandy Dorati outro, que era o nome dele, que fazia a musiquinha e tal. Foda. É, por isso que eu falo que é importante. Porque o meu moleque, ele não pegou essa parada na Televisão, eu, eu peguei que eu era mais novo e aí ele vê tudo pelo seu canal. Agora, sim, cara, isso sim. é legal. Cara, As comparações com o Big Mansão é não eu fico isso. muito feliz cara, porque essa, essa época da TV Cultura tinha o X. Isso era no X-Tudo X -tudo. que passava. Uhum. Isso depois teve o Castelo Ratimbo, o, o Castelo então e tinha o Professor. Tinha o Bigman, então eram uhum. todos os programas que hoje o Manual do Mundo tem alguma coisa a ver com isso, sabe? eu fico muito feliz quando a galera compara, porque, sei lá, foi o que inspirou a gente, né? Sim. Eu e a Mari, a gente cresceu vendo esses programas uhum. e tal. Então, não, eu... não, é tipo, é, é, vocês são, essa, vocês ocupam esse espaço é. total, assim. Só que de um jeito muito mais leve tudo, Sim. lógico. Era super divertido assistir o X-Tudo, o adorável, eu cresci vendo essa porra, adorável. Só que o Manual, imagina como... É mais é um triunfo ainda maior você estar tá num lugar onde é Demande e ainda ser escolhido para ver conteúdo educativo, né? Tipo, é Sim. diferente. Não, é, de, de isso, de TV, é, isso é muito entendeu? legal, cara. A gente fica Pô, muito exatamente. feliz porque é uma luta, porque a nossa preocupação número um né, cara não pode deixar o um negócio chato mano. porque sim. se for para ficar falando um monte de, dando uma montanha de informação com um monte de termo técnico que ninguém entende uhum. e qual é o problema Como, conforme você vai estudando você começa a falar essas coisas sabe sim, então sim. é isso é, um é, o próprio livro de vocês não é mais divertido também é nos livros também tem muita essa preocupação cara uhum. de ser um negócio leve que você, uhum. na hora que você dormir, você abre e se diverte lendo e tal não vai ter aquela coisa pesadona de, de, uhum. de cabeçuda que ninguém vai. Conseguir. E fora esse bora ver que você foi da usina. Teve um que você olhou assim e falou, Mano, eu nunca imaginei que eu ia estar aqui e desde moleque eu sempre quis estar aqui. Teve, cara, tem um recente. A gente foi ver como funciona uma usina eólica. Uhum. Como funcionam as pás lá que movimento E aí eu falei, poxa, eu quero é, subir no negócio. Eu quero ir lá em cima. Quero de tudo quanto é jeito. E aí, chegando lá era uma escadinha que fica por dentro da usina, da da, da torre. A torre é cônica. Então ela, ela é bem grande na base, ela vai diminuindo até chegar lá em cima e tem 120 metros de altura. Caraca, se subiu 120 metros? Subi, de escadinha. Cara, de escadinha. Na mão, assim? Na mão, na mão. Caraca! Só que é, <laughs> ele é, como a, é cônico e você tá pelo lado de dentro, ela é invertida. Você sobe... Ah, e você vai... Você meio sobe vindular, meio caindo né? pra trás, cara. Ah, cara do céu! Mas vídeo. o medo... Eu vi também. Eu não tenho muito medo de altura, assim. Eu, eu sempre gostei muito de altura. Achava, achava animal, fazer rapel, essas coisas... Mas cansa muito, velho, hum. porque, beleza, você subiu 10 metros, é tranquilo, 20 metros você começa a cansar, 30, você já tá começando com a língua de fora. Só que são 120, cara. É né? Ah, né? Cara, não dá, começa... e, e o braço dói muito, porque como o seu corpo tá é, caindo para trás, ar... e aí na hora de descansar, tem um cabo de aço que passa, lógico que eu não ia fazer isso sem toda a proteção lá. Então tem um cabo de aço que vai do começo até o fim, que você se engancha nele, que tem uma, um negócio que trava na hora que cai. Então, na hora de descansar, você sobe a trava lá em cima se solta e fica pendurado no cabo de aço. Não, não. Mas Nossa, você, você poragem, no cabo de ascura 130 é né? metros do chão. Coragem, eu achei que é. tinha. De, sei lá, de 10 em 10 metros, tinha um uma plataforminha, uma plataforminha não, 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 ser... tinha, não tinha, não tinha. Caraca. Aí, Carlos. É. Subi Boa, lá. Cara. Aí eu subi lá em cima, sensacional. Tem, um, tem uma abertura que você, você olha pra fora, cara. E é um ambiente muito louco. Você olha para você, tá a 120 metros do chão, que já é uma altura que. Poucos prédios chegam, né? Dá um prédio de hum. 40 andares, cara. Caralho! E aí tem um monte do lado, assim, um monte de outras hélices da, da, das turbinas e tal um lugar, é um parque eólico, é né? uhum. cheio, bonito, é bonito demais. Só que você tem que descer pela escadinha. É, <risos> tipo... <risos> <Poxa>. <risos> não fazer um Raféuzinho no cabo de ano! Não. não tem um elevadorzinho de serviço. Sim. Então, <laughs> é, tem elevador. Os elevadores estavam com um recall lá, uhum. mundial e tal, porque. Eles tinham que. Fazer teve uma é, teve cara. uma manutenção nos Estados Unidos que os caras pararam todos e eles não estavam. É, o parque todo estava com os elevadores parados e uhum. os caras todos trabalhavam pela escadinha, né? Era... Caraca. Então os funcionários que estavam lá acompanhando a gente subiam aquele negócio tipo todo dia. Uhum. Né? para eles era normal subir a escadinha. Tanto que o cara subiu antes de mim assim, tipo 20 minutos. E aí, ele falou: Ó, oh, você acha que você vai demorar mais ou menos uma hora? Eu falei: caramba, agora é um desafio pessoal, né, velho? <laughs> aí eu subi em 55, só, eu não sei. Não, mas olha também os braços desses caras que estão o dia todo lá, ó. Não, é... os caras não, os caras fortes, é, eles. E o pior, você coloca uns 10 quilos de equipamento. Nossa, porque é uma, não é uma cadeirinha de rapel, assim, é uma cadeirinha muito mais pesada, porque ela pega no ombro, não sei o quê, é um mosquetãozão gigante. Nossa, uhum. cara, que uhum. da hora, cara. Mas é muito legal passar por essas situações. Eu, eu curto muito esse desafio meio físico, sabe? Que uhum. tem que se danar, assim. Que você Sim. vai se estrepar com certeza, chegar no seu limite. Uhum. Eu acho muito e, bacana. e de tudo que eu vi você fazer. O que mais pegou, acho que, na angústia das pessoas, foi o submarino, porque foi loucura. a gente ainda foi aprendendo no processo. A gente, quando você falou sobre fazer o submarino, eu me lembro exatamente de, de que era o ritual anual de fazer o barco, até que chegou no momento e falou: ó, agora será um submarino. Eu não fazia ideia de onde você estava se metendo e foi vendo os próprios então, vídeos Então é aqui é eu também não fazia ideia de onde você <laughs> <não. risos> estava. sobre isso, mano. Esse que é um o problema, problema, cara. Esse que é o problema. <laughs> Por que, que aconteceu? Quando eu, eu me propus fazer o o que, que eu pensei? A gente faz uma cápsula, bota um, um respiro para uhum. fora e beleza, você consegue controlar pelo peso que o respiro vai estar tá sempre para fora, bota um ventiladorzinho, ele troca o ar, tranquilo, né? Você anda ali uns um metro e meio para baixo da água e tudo bem. Aí eu fui pesquisar, isso aí não era um submarino. Aqui, não é submarino é. isso aí. Isso aí é um semi-submersível, é um barco uhum. que tem um respiro para fora. Aqueles que os traficantes usam lá para levar a droga Sim, não é. é submarino aquilo. A maioria aqui não é, né? 99% ah. é isso. É um barquinho que os caras fecham e tem um uhum. respiro. Aí eu falei, vixe, não, a gente quer fazer um submarino de verdade, que desce, desce. E aí, aí o submarino de verdade ele tem que ser 100% autônomo, ele uhum. não pode ser puxado um barco que está em cima, certo. Né? então ele tem que ter motor e tudo, ele tem que ter capacidade de descer e subir sozinho, ele não pode ter nenhuma comunicação tipo de arco, meio lá por cima, senão ele... tudo isso vai desclassificando o, o submarino. Foi não. Vamos fazer o submarino de verdade, vai ser 100% <laughs> submarino. Só que aí, aí lascou, cara. a casa inteira. É, dá pra ver como as coisas no Manual do Mundo vai escalando, né? É. Ele começou falando da pontezinha que era de palitinho e já tá querendo colocar 100 quilos. 100 quilos. É, então, é e quando eu comecei a ver esse processo, eu comecei a ficar preocupado mesmo. Falei, caralho, mano, será que o vai morrer nessa porra? Tipo, <laughs> será que ele vai ficar surdo? Vai explodir timpa? Não vai dar problema de Cara, mas esse negócio de ficar surdo era a minha... Eu não tinha muito medo de morrer porque a gente deu, uma situa deu umas soluções lá físicas que funcionaram bem. Tipo, você pressuriza o submarino de dentro para fora não tem como ele implodir mais. Esse era o perigo. A pressão da água amassar como se fosse uma latinha de alumínio. Assim, Caraca, correr esse risco? Muito. Esse é o maior risco do submarino. Não é entrar água ou faltar É isso. É, é a, a pressão, o peso da água é tão grande que ele pff, uhum. acaba com você. Só que aí esse problema a gente conseguiu resolver injetando o ar comprimido. Mas, cara, sem injetar um monte de ar comprimido dentro do, do negócio... Isso é o timpano, como é que fica, entendeu? Uhum, como é que é uhum. muito mais pressão do que quando você desce num avião é, que dá aquele streco no ouvido, uhum, entendeu? Aí ah, eu fui fazer o curso de mergulho, cara. Daí, uhum. quando eu fiz o curso de mergulho, eu percebi que não, é uma coisa administrável e tal, que se aprendendo a fazer, tem que tampar o nariz, compensar, não sei o que e tal. É rola. Tipo, não é uma preocupação dos mergulhadores, não é a primeira preocupação dos mergulhadores. Entendi. Claro que tem essa preocupação, mas aí tem todo o lance, que você não pode estar tá resfriado, porque ele tampa as comunicações entre o nariz e o ouvido, não sei o que e tal mas eu fiquei mais tranquilo, cara. E, e toda essa, essa relação com a galera do mergulho foi me, me uhum, tranquilizando. deixando mais de bola, É, Eu acho claro. legal porque você põe ciência na equação, você começa a perder vários medos, <laughs> começa a entender porque é, funciona. É, entender e começa a se, se preparar pro, pro pior. Ali você sempre vai comendo pelas bordas. Uhum. Mas o que me deu medo mesmo foi no dia que a gente não tinha uma saída de emergência submarina. Então se desse qualquer problema eu ia ter que abrir escotilha e sair no fundo do mar. Caralho, e a água entrando. É, e a água entrando. então. Mas aí que tá um problema. Se se você tiver com pouca pressão dentro, vamos supor que dá um pau no, no, no ar comprimido, submarino. Aí você não consegue pressurizar ele. A água vai fazer uma baita de uma força na escotilha. Você não consegue abrir. Uhum. É impossível de abrir. Não tem como abrir. Uhum. Assim, 600 quilos em cima de você é mais ou menos a conta ali de. Cara. É, se eu tiver numa determin... na profundidade que a gente pretendia. Qual que é a solução para isso? A gente colocou uma torneira dentro do submarino virada para dentro. Então, se você abrisse a torneira, a água que estava fora entrava no submarino. E vai te enchendo d'água até chegar uma hora que a pressão compensa. Ela ah, vai, a água vai entrando e ela vai pressurizando o ar que tá lá dentro. Sim. Chega uma hora que fica igual, você consegue abrir. Caraca, cara. Só que na teoria é lindo, né? Sim. Lindo. Você tá lá no fundo do mar, abre uma torneira e deixa a água entrar. entrar. <laughs> tranquilo. tranquilo. Não, de boa. Todos de os boa. meus instintos estão dizendo: não faça <risos> isso. <risos> Mas fica Aí tranquilo. eu falei, não, a gente tem que testar isso. Aí até eu, o Pena foi o cara que mais botou a mão na massa pra fazer o submarino. Eu discutindo com o Pena, não. Ele falou: não, você não pode testar isso, que vai encher de água por dentro, porque dentro tá cheio de. Tem um monte de coisa de aço que vai enferrujar, e não sei o que. Eu falei, Pena, dane-se, cara. Ah, eu é... tenho que testar. É tipo, é o último caso. Isso é, então... destruiria o submarino. Não, não destruiria, mas certo. ia encher ele de água num lugar que a gente não queria que enchesse, certo. sabe? Entra por dentro da madeira, não sei o que, mas eu. Só que eu não, eu não poderia deixar isso para um caso de emergência. Eu falei, Sim. eu tenho que fazer isso para eu saber o que, que eu vou sentir na hora, cara. Uhum. Porque. E se me dá um pânico, me é. dá um. Eu falei, se na hora que eu abrir, cai uma cachoeira de água na minha cabeça, eu não consigo nem enxergar mais nada, ou o meu ouvido arrebenta, sei lá. Uhum. Aí a gente combinou com a galera de, de mergulho, tem uma escola de mergulho aqui em São Paulo, a imersione, que. Que ajudou a gente tudo, eles têm uma piscina para treinar mergulhadores, que é uma certo. piscina bem profunda, tem acho que 5 metros e pouco de profundidade. Aí eles toparam a gente levar o submarino nessa piscina e fazer esse teste. E aí me deu medo, cara. Aí eu falei, putz, é... eu vou ter que fazer isso aí, é ué, tipo. Parto, né? Você mas nasceu tinha uma de... galera ali de suporte pra gente. Tinha, te tinha, tinha vários mergulhadores em volta, mas foi a primeira vez que a gente botou o submarino na água que ele desceu debaixo d'água para valer. Assim. Sim, eu hum, lembro Então, disso. só isso, cara, já foi muito emocionante. assim. Pode. Foi tipo a estreia do submarino de verdade, ainda que não fosse no mar e tal. Ele desceu. Uhum. Cara, foi, foi muito emocionante, assim. E na hora que tava lá no fundo, é, a gente criou uma situação ali que tinha que encher o máximo possível de água. Uma situação, pior situação possível. Então encheu de água até o meu nariz. Hã? E, e aí é ruim, porque conforme ele começa. Quando ele tá 100% ar, você tem uns 600 litros de ar para respirar. Certo. Então, beleza, o ar é, tá de boa respirar. Isso dura, tipo, infinito, É, dura. Eu fiz um teste lá, dura meia hora eu conseguia ficar lá dentro sem, sem me sentir sufocado. Só que quando começa a subir água, o ar vai acabando, hum. vai diminuindo. Ah. Quando ele tá no seu nariz, você tem um, sei lá, cara, Sim. 30 litros de ar pra você respirar. Começa a ficar sufocante o negócio. E eles. Eu tinha uma garrafinha lá, que era uma garrafinha bem pequenininha, chama Spare Air, que é um ar de, de emergência, um ar de step lá, né? Uhum. Que eu punha na boca e consegui respirar um pouco por aquilo. Dura cinco minutos só. Caralho. E aí, abre a escotilha e saí, cara. Só que o que aconteceu? Quando a água começou a entrar, eu comecei a perceber que eu já tava flutuando na água. Uhum. Isso já me deu uma sensação muito boa, porque eu tinha medo que meu pé enroscasse tudo. Que, cara, que é tão complicado lá dentro, cheio de mangueira, não sei uhum. o que, de torneira e o caramba. É muito fácil de você se enroscar. E é apertado pra caramba. E o meu primeiro medo era: eu vou me enroscar, cara. É difícil de sair desse negócio. Só que não, você começou a flutuar de boa. E a água, na hora que eu abri, ela não caiu como uma cachoeira. com a pressão estava igualada, ela entrou assim de boa. <laughs> ah, e, aí, tá aqui, tá aqui. e mais uma coisa boa que ela eu não. É ajustava. aí que tá. Tem coisa que só você é testando, cara. A tampa era muito pesada. A tampa do submarino pesa uns 20 quilos. Só que ela boia. Então, na hora que eu abri, eu soltei a tampa, ela foi ah, embora, cara. Você não empurrar. Não, ela foi, tipo, ela saiu e eu tava flutuando. Cara, de boa, sair, A imagem ah. é bem legal, assim, do, de, uhum. de fazer isso. E aí eu me deu uma relaxada, cara. Eu falei, não, é gostoso fazer essa <laughs> Tipo, não tem, não tem. É gostoso, é. Não. tipo, fazer essa vida ou morte aqui, vai morrer. Uma sensação pô, boa, tranquilo. cara. Se eu enroscar o pé ali, eu morro, mas, pô, suave. Não, se não é aí, aí na hora que a gente foi no mar, não deu tanto medo, porque já tinha passado por esses monte de testes de fé. O submarino deu uma zoada depois que a gente fez isso, porque entrou água em vários pontinhos que ele tinha por dentro lá, que não tava. Por dentro ele não é tão bem vedado quanto ele é por fora. Sim. Certo. Porque não... a gente não pensou tanto nisso. Uhum. É, né? A preocupação maior é, é não deixar a água entrar, não, não deixar a água entrar por dentro. Então, ficou umas coisas meio com cheiro de mofo lá e tal, por causa desse teste. Uhum. E dane-se, na hora lá... Que cara, foda, muito foda, foi cara. muito emocionante. Aquela água azul pra caralho, onde vocês estavam mesmo? Em Paraty. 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 Porra, foi, eu tenho certeza cara, é, que todo mundo aí em casa tá lembrando bonito, agora desse muito, momento. Muito foda, é legal demais. você descrever esse negócio de que Ali na hora, você começa a flutuar e perceber que não era tudo isso. Isso me lembrou, a única vez que eu pulei de paraquedas, porque eu morria de medo do o conceito de pular de paraquedas, o que mais me amedrontava era, cara, eu estou dentro do um avião, de repente eu vou ter que pular para fora, e Caramba. isso me deixava apavorado. E quando eu estava lá, que eu percebi que ao abrir a porta, você já tem um túnel de vento gigantesco ali na sua cara, e só muda a direção do vento. É muito fácil pular do avião, com a porta aberta, porque você já tá. Parece que você já tá caindo na hora que abre aquela merda. Já fica um. Nossa! Você nem se sente mudando a direção daquele ah, vento. entendi, entendi. Entendeu? Faz não tem essa sensação sim. do zero pra queda. Sim, você ah, tá na porta do avião e, tá, e ele já tá voando numa velocidade foda. Sim. Você saltar é só mudar o vento de assim pra assim. Isso. É, você já tá é todo zoado é, lá. Aí mesmo. eu fiquei, porra, na hora, só atando lá pra falar. Ah, então não era tudo isso. Pô, beleza, sabe? Cara, a Mari me deu de presente de aniversário. Uma vez eu de paraquedas e ela foi junto, né? O presente incluía ela aí pular junto <laughs> comigo. Aí, mas foi muito legal, cara. Já faz uns 10 anos ou mais, é aí A Helena não era nascida. E eu, eu achei muito legal, eu também, mas uma, cara. Mas uma sensação estranha era, o avião decolou e eu pensei, putz, eu não vou pousar com esse avião, né? <risos> é, <risos> tá, <risos> é Porque eu, eu comecei a pensar, a pensar como vai vida. ser o pouso? Não, não tem pouso. <risos> <risos> Eu caí, cara. É, depois de uns 10 anos que eu fui também. Eu tive a oportunidade de ir depois, quando meu pai fez 60 anos, alguns anos atrás, a gente levou ele. Chegando lá em Boituva, o pessoal da escola de paraquedismo falou, ô, oh, quer saltar com seu pai, Cauêzão? A gente faz um bem bolado. E eu, né? Já, já, <laughs> já salvei fui, já, fui. Já, já Deixa já fui. pra quando eu tiver 60. É, <laughs> <gente, risos> eu volto eu aqui volto com aqui. 60. Pô, o submarino é algo que o aquele cuzão lá do Mark Robert ainda não veio querer fazer o maior, né? Não veio querer fazer <laughs> um <maior>, né, <laughs> o um maior, né? Que nem aconteceu com a pasta Ai, de caramba, dente de elefante. fiquei puto, cara. Fiquei aconteceu puto. O quê? Mas teve essa tura aí da pasta de dente de elefante, né? O Iberê bateu o recorde mundial. Sabe, a pasta de dente de elefante? Aliás, o Iberê poderia explicar em termos científicos o que isso é. É, o que, que é? é? Você mistura água oxigenada com sabão. E a água oxigenada, ela chama água oxigenada porque ela tem um oxigênio a mais do que a água comum. Senão água comum é H2O. A água oxigenada é H2O2. Ele tem um, oxigênio, um átomo ali de oxigênio que ele quer sair. Quando você joga um, um sal que chama iodeto de potássio, libera esse, esse oxigênio. Então, cara, se mistura ela com sabão, joga o sal, forma uma esp... Espuma gigante, muita espuma. que cresce gigante, assim, vá! Fica uma espuma gigantesca. É, e aí a gente tava uma competição internacional, assim, nos Estados Unidos, uma galera fazendo, cada um queria fazer maior que o outro essa espuma. E aí a gente resolveu: não, vamos fazer uma que deixa todas humilhadas, e assim, no chinelo. chamou Guinness e tudo, cara. E aí fizemos num, num estádio. Deu 273 metros cúbicos de caralho, escudo, cara. caralho. Assim, pra vocês terem uma ideia, enche esse ambiente aqui e essa, essa sala facilmente, inteira, Com facilidade. Facilmente. É. Não ia sobrar cara... nenhum lugar pra respirar. Cara. Só que aí. E aí a gente bateu o Marco Robert, que ele tinha feito na, na piscina da casa dele lá, batemos. Um, um Nick Urras, que era outro cara que tinha feito também. E os dois estavam tretando entre si quem tinha feito a maior. A gente fez uma maior que não e tinha os dois. <laughs> não tinha. Isso é muito foda. Diretamente do boss Tio, a gente voltou <laughs> os gringos pra amar Falou, não, olha, é. olha isso aqui, velho. Aí Foi o verdadeiro. Mike Roberto, logo depois, resolveu fazer uma maior ainda e fez, né? Fez uhum. uma gigantesca. Só que aí a minha treta com ele, assim, que eu, que eu acho zoado. Ele fala que ele fez a maior de todas. Olhando, me parece mesmo ser bem maior que a nossa, mas ele não mediu. Ah, hum. entendeu? Pra você bater um recorde, você tem que falar hum. quantos metros cúbicos o negócio tem. Sim. Então, beleza, Mark Rober fez maior que a nossa, Eu não tenho dúvidas disso. Mas, pô, cara, fala com o que também que tem, né? velho? É, estabelece é, um padrão pra gente é, não superar de novo. vamos, vamos. É, é. quem que vai bater o recorde dele depois? Nem quem sabe quanto uh -huh. fez. Aí teve um cara depois que fez uma maior ainda. É, eu não lembro o nome do canal lá, porque daí eu já parei de acompanhar, porque a galera começou a fazer as coisas distintas. Mas tem um cara que fez no deserto, numa caçamba de caminhão Caraca. e tal, que foi, Caraca. acho que dava três vezes a que a gente fez, assim. Uh -huh. Mas de ter feito. De algum momento você, tá, você ter feito a maior do mundo, pra mim já tá bom. Sabe? É. <laughs> Com certeza. Com as, as limitações de recurso de grana que a gente tem aqui, né? Porque fazer pasta. Primeiro tem que ver isso aí também, porque pasta de elefante em dólar não é a mesma coisa. Não é uma é, não, não, não é a mesma é, é coisa, não, não. não. A gente não. fez aqui. A gente, eu já tô... A gente, é. a a gente, gente, a gente né? pode fazer. É, o Brasil. é tá igual pra... quando a gente ganha o Exo, né? A gente, é, ganhou, gente, a gente é, ganhou. A gente ganhou. A gente. Eu... Não ganhou ainda tá liberado Exo, de porra. falar a gente. Mas é muito caro pra fazer essa passagem de dente? Muito caro. É? É. Então, porque, como que a gente conseguiu fazer? É, o YouTube tava, na época, com um programa que chamava YouTube Originals. Sim. Que Sim. ele ah. pagava séries pra fazer. E aí a gente mandou um projeto e foi selecionado para fazer o YouTube Originals. Aquele era um episódio piloto da série em que chamava Chutando o Balde, que a gente ia fazer coisas gigantes, sempre uma coisa bizarra de grande assim. E aí e, é, eles pagaram tudo, mas uhum. é assim. Vai um carro na passa de dente de elefante Saque. fácil. Saque. Mas essa parada do Guinness Book, eu sempre tive uma dúvida: ganha alguma coisa quando você tá lá no Guinness? Não, você ganha só uma plaquinha só dizendo guinness. Que... Só, mesmo, a plaquinha né? é, mesmo, só né? uma plaquinha mesmo. Tem... né? Esse foi a única tentativa de Guinness de vocês? Ah, ou... A gente ganhou um na época que eles fizeram isso com alguns canais e tal, que era o maior canal de ciência e tecnologia em língua portuguesa. Uhum. Então o primeiro que a gente tem é esse, que eles que deram. Quando, a... quando o Manual do Mundo fez 10 anos, a gente fez aquela festa e tal, uhum. você foi na festa? Sim. Aí eles deram essa placa de, de que era o maior canal de ciência e tecnologia em língua portuguesa, então a gente tinha esse. Uhum. Daí essa foi a segunda, a, a de telefone, mas a gente quer mais. Uhum. Tipo, eu tenho lá já uma lista. Tipo Caraca! Um roadmap lá do, do, dos, dos próximos, dos Discord, próximos é. games. E aí eu não posso ficar dando muito spoiler, porque senão a galera vai querer vai bater, querer antes, bater E aí dificulta a nossa vida, porque aí é o um cara faz um gigante e eu falo, pô, agora eu tenho que fazer maior que esse, velho. meu me lascou. Não dá, não deixa, não deixa. Porque o Mark Robert deve ter olheiros assistindo esse papagaio. É, Beleza. É, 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 é. <laughs> Brasileiros ainda, que ele paga. Você falou, você que é do Brasil aí. Fica é... vendo esse canal aí e traduz pra mim depois. Fica vendo que eu vou legendar e botar Gringuito no YouTube. Gringuito de que... merda. Gringuito de merda. Que <laughs> nem o MrBeast que eu abro lá. A home do YouTube tá lá o vídeo legendado do Mr. Beast bombando. Ah, velho, a gente precisa de um MrBeast brasileiro, é, mano. Do... O Baleão tava fazendo uns negócios assim, né? Pô, a gente tem que ter um pouquinho de protecionismo. Ah, mas tem umas coisas que o Mr. Beast faz que eu queria fazer também, cara. Tipo. Aquele negócio de. Se... Ele se enterrou dentro do caixão. Aí é, eu vi esse daí. Eu não vi esse é, mesmo, ele. É, ele fez um caixão de acrílico e tal e se enterrou, tipo, vários metros debaixo da terra, é, né? E aí ele fica mijando na garrafinha lá. Você e queria que... fazer isso? Ah, queria. Por quê, mano? Porque eu acho legal, cara. É, ele é parecido com o submarino, tá ligado? Só, Só que é, é debaixo da terra. É subterrâneo. É, subterrino. E ele fica, acho que, 50 horas, não foi? É, e os amigos dele ficam fora lá. É, né? os caras soltam fogos em cima, Mija, pisoteio. Mijo em cima Ibele, da. Mas coisa. isso dá tá super pra você fazer. Tá, mas agora eu não vou copiar ele, né? Tipo. Ah, não, porque. Pô, se enterra mais ver, fundo. Quem quer ver aí, o enterrado 50 metros abaixo da terra? É, não, é, puta, é sei lá, por 100 horas, tá. né? Isso você é meio dobra. Uma cabra, achei meio mórbido, tá ligado? Não, eu mais? também achei meio mórbido, mas eu acho. O que que eu gosto, cara? Que rola. São vários desafios, sabe? Você tem que fazer um caixão que aguente isso. Uhum. Depois você tem que bolar o que, que você vai comer, como é que você vai respirar, como é que você vai é. mijar, como é que você vai no banheiro, como é que vai gravar esse negócio. Comunicação que Como ele é que faz a comunicação se na hora que solta fogo você consegue ouvir ou não, sabe? Uhum. Como é que vai desenterrar sem bater no caixão e quebrar tudo? Uhum. É, é muita coisa legal que você tem que desenvolver para chegar nisso, Só sabe? Que é. Então, é, tem uns do Mister Beast que aqui no Brasil seria mais fácil. Tem um lá que ele ajuda algumas pessoas a enxergar, era só levar no SUS. É, era. Lá, é, é, é que que lá eu comprei a visão de 100 pessoas de caro. mas estão falando aqui que o Zóio fez antes do, do Mr. Beast. Olha aí. Então é que tá, o zóio tá, veio. Tá assim, longe de <laughs> mim, interesse é preconceituoso, mas eu acho que o Zóio não teve uma base científica muito sólida, não, tá ligado? <laughs> Conhecendo a figura como eu conheço. Não, mas é que já não copiou o Mr. Beast. Ah, é, isso. é, já não é cópia do Mr. É, Beast, o Zóio é fez antes. É ah, isso. É, é legal você falando isso, sobre, descrevendo sobre todo o processo científico. Científico que, que levaria a concluir uma tarefa como essa que não é nada simples, porque antes da gente começar o programa, a gente tava falando, o Lodi até brincou com a ideia que num apocalipse zumbi eu queria estar perto do Iberê. Eu eu queria, mano. Que o cara que tem um planejamento, eu queria até fazer esse exercício, Iberê, não sei se você já fez. <laughs> Beleza, o mundo acaba, ruiu, a sociedade quebrou. Então, que eu, dá um passo a passo aí pra de repente a gente aqui vira até um corte. E a galera... Estourou é. o Apocalipse Zumbi a galera fala, como sobreviver? Vai estar tá o Iberê te ensinando, tá ligado? Cara, mas uma coisa que eu acho... Eu sempre falo quando tem aqueles Iberê Responde, tem umas uhum. perguntas boas, eu falo, mano, se o mundo acabar, der Apocalipse Zumbi, a galera que manda as perguntas aqui, a galera que acompanha o Manual do Mundo, reconstrói tudo, cara. <laughs> Porque tem uma galera, tipo, com 11 anos, faz umas perguntas, umas dúvidas muito boas, sabe? Sim. São dúvidas que os engenheiros têm para desenvolver as próximas tecnologias, ou que é. tiveram num tempo atrás. Uhum. Sei lá, o cara manda uma pergunta assim, mas Iberê, no carro elétrico, não, o cara não poderia ter tipo um dínamo que, na hora que ele freia, esse dínamo gera energia para a bateria para recuperar uma já parte tem. da energia que, que ele gerou. Eu falo, cara, já tem. E você <laughs> pensou exatamente no sistema que funciona, é, entendeu? É, tipo, se ninguém tivesse inventado, você teria inventado nesse é, momento, é, sabe? É. Porque ele não sabia que funcionava desse jeito. Eu falo, puta, sensacional, velho. Aliás, Sim. eu lembrei de uma matéria que eu vi ontem no jornal, não lembro qual agora. Que lá no Rio de Janeiro tem uma galera que tava roubando esses carros elétricos. E lá nos morros já tinha tomada, que eram as gambiarras que os caras fez do poste. <laughs> pra de galera gato, já carrega, carrega. É, já já carrega carro elétrico. Porque que na, graça. na gasolina não dá pra você dar gato, né, cara? Agora no. Pois é, no... é, é. Mas já o viu, seu manualzinho mas do. Mas, pô, boca ali é zumbi, é. Aí eu tenho que lembrar um pouco do Celso Cavallini, que ele é mais. É, tá ele mais... é brabo. Eu, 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 já esc... eu já pularia pra ficar do lado do Celso Cavalino, né? <risos> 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 Mas, mano, você tem que primeiro conseguir filtrar a água, né? Beber água. Então já tem que ter uns métodos de, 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 de limpar isso. a água, né? Então o, bo... o cloro, né? O águoxi... é, água... Água... água. Água sanitária. Certo. Né? Bota umas gotinhas ali, você já tem que saber. Ou ferver a água. Então já tem que ter bolar uns negócios de como acender fogo. Porque você vai precisar ferver água ou cozinhar comida também, hum. então... Você tem, inclusive, um vídeo com o Cavalini tentando fazer o fogo... Cara, tem... é, é difícil se... pra caralho! Não, isso, foi né? uma história engraçada. Eu, eu tava conversando com o Cavalini, pô, vamos fazer collab, a gente faz coisas que tem a ver uma coisa com a outra. Sempre gostei eu sei muito dele, né, eu as coisas ele que ele demora. faz... Ele é gente boa pra caramba. E aí eu falei, Cavalini, eu sempre quis fazer fogo com um pauzinho. Ele falou, mas, bebê, fogo com pauzinho é, um, é horrível, cara! Eu nunca <laughs> ensinei a fazer isso porque não dá certo. <laughs> eu, eu, eu nunca daria um conselho para uma pessoa, faça fogo com um pauzinho. Eu falei, mas, Cavalini, <laughs> Se você não consegue fazer fogo com pauzinho, ninguém consegue. Eu quero muito gravar isso com você. Ele falou: não, mas vai queimar meu filme porque eu, eu sou contra fazer fogo com pauzinho. Eu falei: a gente, a gente fala isso no vídeo. Você fala por que, que você é contra fazer fogo com pauzinho, por que, que não é para fazer fogo com pauzinho, mas vamos fazer fogo com pauzinho mesmo assim. Que é o que eu falei no começo aqui, cara. Tem umas coisas que você sabe que vai dar errado, mas que você Sim. tem que experimentar. Uhum. Aí beleza, o cavalinho descolou a melhor madeira para fazer fogo com pauzinho, com o melhor Caramba. formato, com o melhor não sei o que, com tudo certo, cara. A gente demorou sério sei lá, quatro horas para conseguir fazer Caraca. o fogo. Tá? Tem que fazer muita força e você tem que ser rápido porque você tem que ficar... Era um arco que dava... Passa um fio, né? Parece um arco e flecha, assim. O assim. arco você passa num pauzinho ali conforme você... Isso, você mexe o arco, o pauzinho gira. Imagina. Mas você tem que colocar força em cima dele ao mesmo tempo para criar o atrito. Uhum. Só que você colocar muita força também fica mais difícil de girar. E assim que girar numa velocidade rápida. E na hora que pega fogo, você tem que jogar aquilo correndo em cima de, uma, de um ninho que você preparou Caralho. ali com palha seca pra tacar fogo. Putz! Deve ser um caso. cara. E, e o pior: logo no começo a gente quase conseguiu. Tipo, em 15 minutos sentando a gente quase conseguiu. Só que quase. A gente. Perdi o fogo, né? Porque se fosse ele tentando, em cinco minutos ele fazia. Só que eu falei: não, você me dá as instruções e eu e faço. É você fica do meu lado aqui de, de professor, né? Você, você fazer não tem graça. Tu, alguém tem que se ferrar nessa história. Uhum, né? sim. Tipo, não quero mostrar como o ninja faz. Eu <laughs> quero tentar fazer eu mesmo. Só que, cara, aí não dava. E começou a escurecer. E aí eu falei: mano, no manual do mundo não, não tem coisa falsa, velho. Eu não uhum. vou acender um isqueiro aqui e tacar fogo, não. Vamos, vamos fazer isso aqui <laughs> até o fim. Ele falou: você que sabe, vamos lá e aí tipo Caralho, cara. então e onde de será pôr, que saiu né? essa brisa do fogo do pauzinho aí? mas ah, eu acho isso é, é porque cara, né? a galera não era da pedra então mas imagina se você não achou a pedra que que faz aí você o vai fogo fazer o pauzinho você vai fazer como porque eu achava Por... que era na pedra que a galera ficava Porque o que o, se que se o, faz... o cavalino indica hum. mesmo para você fazer fogo é levar uma pederneira que é, é um metal lá que se esfrega aí, ó. né um, tem uns uhum. Que você passa um pedacinho de uma faquinha, qualquer coisa, ele joga um monte de faísca em alta temperatura. Você taca fogo facinho, qualquer coisa. Qualquer combustível uhum. pega fogo na hora com aquilo ali. E você pode molhar, sabe? É uma coisa que não é que nem um isqueiro que você molhou, você tá lascado, fósforo e tal, não. É uma coisa uhum. mais segura. Mas se você não tiver isso na mão, né? E você não tem pedra e também não tem lupa, que tem vários outros jeitos. Né? Não tem lupa, não tem bateria com bombril, não tem é, nada. A lupa só vai funcionar é. de dia, né? Se você tá de noite no meio do mato, é. acho que a lupa Eu a vi, até, eu vi é. até sobre improvisar. Se você tiver um saco plástico, né? Que você que seja transparente, você consegue colocar água nele e meio que é, simular. Com o formato, fazer simular a mesma parada da lupa, sabe? Você também você vai é, demorar é, umas quatro horas para conseguir chegar imagina, no formato. E sei, porque imagina. mesmo com a lupa, não é fácil. Eu fiz uma vez um manual com lupa, lá nos primórdios, sei lá, 2008. Eu taquei fogo com lupa, mas, cara, tava um sol desgranhento, a lupa era grande. Eu tava no sítio, então eu tinha vários capim lá que eu podia tacar fogo, e mesmo assim. Caraca, mesmo assim. cara. Que doideira. Foda. Então um é trabalho... isso, comprem cloro lupa, lupa, é uma pedroneira que pedroneira, se... pedroneira é pedroneira. é bom ser uns combustíveis já, um pouco de parafina, óleo diesel, sei lá pra você tacar fogo, né e o contato do do Celso Cavallini, do Cavallini. é, Cavallini, é esse, eu... que aliás seria muito legal colar aqui, viu uhum. que seria muito legal falar sobre sobrevivencialismo essas técnicas todas, eu já, eu já viajei duas vezes com o Cavallini, uma vez eu fui pro, pros parques lá, porque ele tava gravando um quadro de montanhas russas, que ele fazia isso na época da Eliana, então, ah. E aí eu fui lá fazer com ele e também ele esteve naquele fatídico rolê aleatório do barco da Amazônia, ah, sabe, com o e tal, muito foda o Cavalini, negócio dele pra caralho, ia ser muito legal ele sentar aqui com a gente, ia cara. Ia ser foda, ia ser foda demais, Porra, mano. mano, estamos mano. a um passo da Eliana, hein. Estamos a um do <laughs> é a meta do é, load é chegar, né? chegar por, né. Por falar em metas, eu queria saber de um, de um trampo tão consolidado quanto o seu de 15 anos fazendo coisas no YouTube e são, tipo, pô, você teve os eventos que eu achei legal pra caralho, é, os livros didáticos, eu vi, inclusive, aquele um lançamento não tão recente, talvez, que era o kit de ciências com as amostrinhas. Sim, a fazer. gente tem, tem um kit pô, você de é ciências. Pô, isso é muito foda, velho. E aí, tipo, o manual já é um, um bagulho gigantesco de produção de conteúdo, mas o que mais que você vê nesse caminho? Cara, tem, tem muita coisa legal. Primeiro que eu acho que a gente podia produzir conteúdo que não fosse dependente tanto de mim, sabe? Que uhum. tenha né, outras pessoas, que fosse mais uma galera manual uhum. do mundo e eu, sei lá, fazendo um papel meio de, do, do tiozão mais velho ali. Uhum. Né, e acho que para dar continuidade na coisa. Porque pô, seria legal se continuasse esse jeito de explicar e tal. Mas eu também acho que a gente precisava ter alguma coisa física. Sabe, é, sei lá, um parque, um museu, qualquer coisa assim, porque Nossa, isso consolida de um jeito diferente, sabe? Uhum. Uma coisa é você estar tá na internet, tudo que você tem que tá na internet, a gente tem livro que eu acho que sai um pouco dessa da internet, né? Mas é a única coisa. Então, pô, imagina você vai lá, não, quero ver o submarino manual do. Vamos lá, você vai ver o no submarino museu, na sua frente, nossa. no museu. É, mano. eu vi você falando é, disso outro vamos dia. Vamos cortar esse submarino no meio e colocar no museu pra aberto, sabe? Ver, pra né? galera poder ver por dentro toda claro. a história ali, se entender pra que, que serve cada peça, os Foda. controles e tudo mais. Cara, isso eu tenho. É... Como que vocês estão dormindo, marcas, investidores? Que porra é essa? Ah, isso é uma coisa que até o próprio Estado poderia investir, sabe? Isso é ciência, tecnologia. Imagina um museuzão do Manual Cara, do Mundo. Cara, eu vou em, nesses museus de ciência, eu piro, tiro foto de tudo, anoto uhum. tudo, coloco em entrela e mil coisas, porque tem muita coisa legal pra fazer. Imagina, e mais legal ainda, né? Você faz do Manual do Mundo e coloca no museu depois. Tipo, ó, uhum. isso oh, aqui é, é o original. É. Foi usado no vídeo. Eu fui... Você Sempre sabe Sempre vai como... ter um motivo é. pra voltar pra lá e ver sim. a nova. Pô, podia novo, ser tipo um parque com algumas ativações mesmo, de coisas é. que não ferem a saúde da pessoa ou muito de risco, ela pode ir lá lá, fazer... Ou participar do... Funciona. Você grava o um vídeo lá, né, cara? Com a galera de lá, bate o recorde lá, tipo... É verdade. É, Ou tipo, tá escola indo, fazer excursão, tá ligado? Tipo assim, ver. se houvesse algum projeto caminhando nesse sentido, eu não acho nem que você poderia falar. Mas assim, não tem mesmo, não tá rolando, mano. Não, tá, manda... tá, tá. Beleza, tá, tá, beleza. Tá, eu não, quero. A gente tá eu quero ir no Museu do Não, Manual uma coisa que a gente mundo, fez tá agora, cara, a gente contratou um CEO. Certo. É, né, é, é o Antônio Abibi, ele trabalhava no Google, não sei se você... Ah, ele era o nosso cara de contas, mano. É o Antônio. É, ele era do comercial. Ah, não, não, acho então que não. não era ele. Acho que não. E... Então era outro Antônio. É, ele trabalhou no Google, trabalhou no Quai, trabalhou na MTV. Então sou... é um cara que manja muito de, uhum. de sabe, de, de, de como as coisas se organizam, assim, sabe? Tem uma visão de muito diferente da, uhum. da, da nossa. E ele Poxa, vários desses projetos que a gente tinha, que eram gigantes e que estão engavetados, sabe? Tipo, esse, pô, essa ideia de museu, a gente tem que entender que do mundo surgiu, uhum. sabe? Então, é, ele tá lá para fazer essas coisas acontecerem, sabe? Isso aqui, isso aqui. Então, é, tá muito. faz um mês só que ele entrou, então tá sentindo tudo como é que tá funcionando. Mas já um monte de coisa estava parada, passou a andar. E a gente está feliz pra caramba. porque pô, isso é foda, porque como você começou sozinho, né? Algumas coisas acabam se tornando um gargalo porque você não consegue fazer tudo. Então você não, tem que saber então, demandar. É, né? A Mari, sempre a Mari que comandou tudo. Um, o manual do teu tamanho que tem, eu, a gente deve a Mari, uhum. sabe? Eu não. Se fosse sozinho, nunca chegar nem perto do que a gente foi. Porque ela que organizou tudo como empresa, é foda. É, como funciona e tudo mais. Uhum. E. Mas chegou um momento também que a gente percebeu que eu e ela a gente tinha chegado no limite do que a gente dava conta, né, cara? Que é muita gente, se começa a ter que lidar com um monte de coisa, que não é criar conteúdo nem criar projetos novos, né? É pensar se não vai faltar papel higiênico, uhum. sabe? Umas coisas assim. Sim. Então, é, pra fazer o negócio virar, mesmo você precisa ter um administrador que, que tenha estratégias, né? não. Isso aqui. Tem que ficar pronto aqui três anos, porque a gente tem que envolver tal coisa, fazer em tal lugar que aluguei esse lugar dá certo, porque tal marca pode se interessar, e aqui a gente faz aqui, porque o público que, sei lá, um monte de coisa que eu não tenho a menor condição de sim, fazer. Sim. E fazer direito, né, cara? Fazer bem feito. E, pô, eu tô feliz pra caramba com esse rumo. você Cora. perguntou: metas, né? Como que a gente vai crescer? Esse é um passo que a gente tá dando, que a gente nunca pensou em dar, assim, foi uma série de circunstâncias que levaram a gente a contratar alguém que. A gente sim. acredita que é uma pessoa muito fera. Assim, sim, tá, né? sim. É legal é você verdade. falar da Mari, porque eu também queria chegar nesse momento de falar dela. Eu gosto dela pra caramba. E agora ela tá nessa nova empreitada, assim. Você tá ligado? Coisa pouca. Você... Não você... foi. Ela foi fazer... Você viu o que ela foi fazer agora? Não. Apenas. Ela foi <laughs> estudar medicina. <laughs> que que Caraca, isso, mano? Que cara... da hora isso, velho. Tem uma coisa que eu admiro na Mari, que eu acho ela muito foda. Assim, ela é, muito... é uma mulher incrível que ela não gosta de desafio pequeno, sabe? Uhum. Ela não curte fazer. Ai, ah, você vai escalar essa montanha de 30 metros. Não, não, não. Se não Como for o Everest, Everest, eu não aceito, sabe? <laughs> e aí é isso. Bom. Ela queria vo... Sempre ela quis voltar a estudar. Ela é da área da saúde. Então era um sonho dela voltar a estudar. E de repente a gente está numa condição aqui que o Manual do Mundo já anda sozinho em vários níveis. Né? Tudo que ela organizou lá está funcionando. É, né? a gente está numa condição financeira que permite isso, ela falou: "Meu, eu quero voltar a estudar". Que da hora. E que, que, sei lá, o ela é da área da saúde, ela deve ter pensado: "Qual que é o desafio mais difícil de todos, sabe?". <laughs> que, que é o E aí ela foi fazer medicina, velho. Foi fazer não, ela começou a estudar pro vestibular, porque já o vestibular já é um hum, negócio caraca, muito difícil. Cara, que foda. E aí ela começou a estudar pro vestibular no é, no, sei lá, no final do ano passado final do ano retrasado, né? enfim, no final uhum. do ano. Aí chegou no meio do ano, eu falei Mário, presta os vestibular do meio do ano agora pra você ver se você passa, para ver se como é que é e tal, pra no final do ano você prestar pra valer. Aí ela prestou e já passou em duas no meio do Caramba. ano. Eu falei, ah, não, agora vai fazer. Caramba. Agora vai, Caramba. tipo. Que, que aí bloda, ela tá isso, cara. E é difícil Caramba, assim, ela chega. Tá, tá muito legal agora lá em casa porque ela chega contando coisas da faculdade. Uhum. É um papo diferente, porque antes eu ficava o dia inteiro com falando de trabalho, agora não. Ela chega, pô, tem uhum. prova amanhã, não sei o que, tô estudando. O sistema circulatório, olha só que legal que eu aprendi, não sei o que, e acho muito legal que ela fica me mostrando um monte de coisa que eu não faço nem ideia, né? Uhum. É uma não, troca é de boa. experiências, né? É, é nem troca, é só ela, é só ela é que fala. <laughs> <laughs> é. Conta um monte de coisa, que é muito pesado. É, é integral, então, sei lá, ela entra às ah. 7h40 da manhã, sai às 7 da noite. Sabe? Caraca! Caraca. É. Eu não consigo me ver fazendo nada por 12 horas no meu dia, muito menos medicina. Tem que realmente ter fibra, velho. É, tem, tem que, tem que tem querer. Uma... Tipo, Tipo, não, não, de verdade, poderia ser a coisa mais legal do mundo. sabe? Eu, por exemplo, adoro gastronomia, mas eu não conseguiria pensar em, casa, em adicionar é... isso numa rotina agora, foi estudar e tal. Realmente não, é, de, e tem as é o perfil de alguém determinado. Né, em casa e tal. E a Mari é super mãezona, então uhum. é, ela fica cuidando do, do carro e WhatsApp, não sei o quê, e organizando, porque. É um rolê à parte ter filho, né? A festinha <laughs> de aniversário, que não sei o quê, lição de casa. Papapá. Nossa, uhum. e esse lance que você falou de ter filhos. Você vê elas indo pro mesmo caminho que o seu, assim? De tipo, sabe, herdar o manual do mundo aqui. Imagina que da hora elas apresentando, uma delas apresentando. Cara, isso que seja, é muito louco. Isso é incrível. Isso é muito doido, porque essa relação. Eu nunca. Eu não acho certo você direcionar a criança pra uma coisa que você acha que ela. que você quer que ela faça. Uhum. Acho isso zoado, assim. Sim. Acho que eu. Os pais têm que se esforçar para preparar o filho para qualquer coisa que ele queira ser, sabe? Uhum. Para chegar numa idade, nos 15 anos, você começa a pensar nisso, você está preparado, você tem carga o suficiente ali, né? Pô, você foi bem na escola, aprendeu um monte de coisa, viu um monte de coisa e tal. Então é isso que a gente se preocupa com elas, né? Uhum. É, e aí a Helena, que é a minha mais velha, ela já assiste o manual e ela assiste com sempre... Assim, outro dia ela me perguntou, mas papai, como é que quando a gente junta os lacres de, de latinha... E fala que faz cadeira de roda. Como é que o lacre vira cadeira de roda? Ah, tem um canal muito bom que mostra a reciclagem de latinha do alumínio. É! É, vai falar do manual do mundo. Vai, <laughs> mas lógico. Você vai lá, vai, ass... vai assistir o um vídeo lá. E aí ela vai lá, abre o vídeo, daí ela assiste um Bora Ver, ela assiste. Não, mas aí, tem esse outro aqui que é legal, que tem a mamãe na capa. Aí clica, vai assistir outro, outro, outro. Quando viu vi, ela assistiu um 10 já, sabe? É. Ela fica muito. Caralho, imagina, hum, que, imagina. que da hora de ser filha do Iberei da Mari. É, é muito Nossa, louco. Puta, isso filho. é muito foda, porque você tem um arquivo. todas as dúvidas que você quer tirar com o seu pai, tem um arquivo na net, velho. É, você vai lá e vê. eu já ensinei o mundo, eu já ensinei é o Brasil inteiro. Isso, é só você aprender, clica aqui. Puta que muito da hora. Caraca, deve ser muito, muito foda. foda. E, principalmente quando ela tá na escola, né? Os, os amigos dela devem ficar tipo, oh, fala pro seu pai fazer um vídeo da bola perfeita de Nutella. Imagina... <laughs> Como deve cara, ser. Cara, isso é muito louco. A gente sempre evita de. Por isso que a gente não mostra as meninas nos vídeos. Porque uhum. se a gente mostrar isso da escola, cara, vira uma bola vai de neve gigante. Assim. Tipo, imagina se ela fosse youtuber mirinha. Chega... Não, uhum. aí zoa to... todo esse planejamento que eu falei, ele vai pro espaço, sim, né? Porque sim. você vai ter que lidar com os problemas bem maiores aí. Uhum. Mas aí. É, na escola a gente evita muito de ficar falando de Manual do Mundo e tal, mas não é tem jeito, né? Tipo, a escola me convida para dar palestra lá e então tal, uhum. eu vou e... Ah, é mó da hora, é mó da hora. Eu ia adorar, mano, porque eu ia falar é. todo dia. Eu ia responder chamada, Cauê, filho do Iberê. <laughs> todo dia, eu ia dar carteiradaça do bem, né? Carteirada do bem. Na, nas ah, aulas, meu pai lá. é o mano, porra, você acha que eu vou esconder isso, mano? Você tá louco? O Lodi citou o negócio das bolas perfeitas de novo e tal, e aí eu tava lembrando. A, a galera na internet é um bagulho maldoso, mas é engraçado. que a galera da internet. Eu já fiz isso, eu vou assumir que é. eu já fiz isso também. De pegar os títulos do Iberê fazendo ciência e colocar umas paradas super mais 18. Eu já fiz, cara. De, eu tava tá ligado? Que eu já fiz, uma vez eu postei, e aí coloquei a legenda, a legenda. Eu sempre faço isso, eu coloco essa legenda. Quem fez isso? Sim, fui eu. <laughs> Toda é. vez que eu escrevi quem fez isso, fui eu. E aí tinha um like que vocês fizeram, acho que a bola perfeita de sabão em algum momento. Já tem, de era sabão. Uma, É, então. E aí ela branca, e aí eu coloquei. Você que é fã do Manual do Mundo e tá aqui por causa do Manual do Mundo, você que é mãe e tá com o filho, tira agora da sala, porque esse papo, mas eu coloquei a legenda assim do Print Berei com a bola branca. Eu, eu fizemos a bola perfeita de pasta base <laughs> de cocaína. Ah, foi você! <laughs> eu queria saber, porque eu já vi tantas que eu dei risada. Inclusive, quando, quando eu participei de um da gente fazendo hambúrguer, um fizeram legenda maldosa comigo também e tal. Como que você vê isso? Tipo, a, a mais desoitização eu do acho, manual do hambúrguer. Eu mundo. acho muito engraçado. Eu... Ontem eu tava numa página do Facebook, chamava Manual de la Mundo, porque <laughs> é de 2015, velho, e já tinha em 2015 isso, uhum. e agora começou a surgir os fake, porque tem aqueles programas que gera voz, Sim, os caras fazem uns negócios muito elaborado. o cara mistura vários vídeos, e ele mistura a voz gerada no deepfake com a minha voz real, então tem a parte que sou eu falando mesmo... Pra encaixar as falas Caralho. e tal. gera um negócio muito engraçado, velho. Tipo, vamos fazer um foguete para acabar com a guerra na Rússia e na Ucrânia e tal. Aí o cara mostra o foguete que a gente fez lá e solta o foguete. Daí brum, mostra uma explosão, que é de outro vídeo que não tem nada a ver. Aí entra de novo, eu abraçando o Pedro, os dois pulando. Ai, essa aqui acabou. Cara, é muito louco. Tem, tem vários desses agora, é manual do Submundo, sabe? Caralho, manual do Submundo. Nossa, cara, mano, é, claro. esse nome já me deu vontade de criar esse canal. É, mano. não, já é. tem, já tem. Já tem vários, não é só um manual uhum. do segundo que tem. Caralho. Mas eu acho, eu acho muito legal, cara. Só que agora tem um negócio. No vídeo eu tenho que prestar atenção, porque qualquer coisa que eu pegar que pareça um cigarro já. já, já, era, já era. <laughs> qualquer coisa agora que eu é colocar é... na boca já, já, já. Agora... Pó branco, não pode mais mostrar pó branco no vídeo, que já vai surgir mil coisas. Então, bicarbonato de sódio, na hora que você vai, pegou um o bicarbonato de sódio na mão. Não, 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 não. não, não, não. Cuidar, cuidado, Com é pra tricular, censurar bicarbonato, é, é, tá, tipo, tá ligado? Tipo, começa a censurar o bicarbonato. O que é aquele Raul Amberlane lá? Tipo, tem um vídeo que eu fiz um motorzinho, que ele tinha um palito no motorzinho que se você colocasse na boca tocava música dia. na sua ah, cabeça esse vídeo, é muito foda. e aí o Atila participou desse vídeo só que tem um, tem um momento no vídeo que nós dois estamos com um negócios e ele parece um cachimbo <risos> <risos> aí ele público assim <laughs> Berei e Átila inventaram a maconha elétrica. <risos> <risos> o vapezinho de uma deles aí, é, Quando anunciamos que você vinha, geral ficou nessa de caralho, Cauê, você vai realizar o seu sonho de fazer a bola perfeita de rachixe. Não, pô, e a, não, uma cara. das boas que, que as crianças mais pedem é a bola perfeita de folha. folha. Cara, eu falei, imagina fazer uma bola perfeita de folha. Ela vai ser, a, você Sim. olhando ela, ela vai Sim. ser a bola perfeita de rachixe, velho. <laughs> Sei lá, de... Não, vai... assim, saiu a... É um boladão gigante, sei lá, um <laughs> não, assim. Da onde saiu a primeira bola perfeita, assim, que virou essa febre? Foi o Atila, cara, porque ele falou pra mim: ele acompanha o canal do mundo inteiro, ele falou: no Japão tá rolando uma febre de bola de alumínio, que a galera amassa uhum. papel alumínio até virar uma bola perfeita. Eu falei, vamos fazer no Manual do Mundo. E, cara, a bola é perfeita desde sempre, eu quero ensinar alguma coisa ali. Vou... Vai ter que aprender uma coisa essa bola, não é só zoeira, não. Sim. Então, o papel alumínio, você falei da maleabilidade, do alumínio, não sei o quê, blá, blá, blá. Por que, blababá. Por que é possível fazer isso com alumínio? Você vai amassando até que se martela ali e tal, forma uma bola. E aí a galera gostou muito, cara. Eu falei, pô, vou pensar em outra bola que seja perfeita, que também tenha algum conceito bacana. Aí tinha uma bola japonesa lá que chamava Dorodango, que você faz com lama, aí você vai polindo ela, uhum. que é uma arte do Japão e tal. Falei, não, já tem essa história para contar, que ela é bacana. Fizer uma de lama. Ficou linda. Aí eu falei, não, vou fazer uma. Eu sempre quis fazer gelo perfeito. O gelo sem uma gotinha de, de, de bolinha nem nada. Um gelo que parece um vidro. Falei, vou tentar fazer com a bola. Aí fiz a bola perfeita de gelo. Caramba. Cara, e aí foi indo. Aí a bola perfeita de papel, que é reciclando papel. Aí cada uma dessas bola perfeita de madeira, o cara tem um tronco na beira da estrada e vai cê, é, transformar isso aqui numa bola aí. perfeita. Uhum. Bola perfeita de paralelepípedo, que. Mano, como é que, que é um. Aí ensina o que, que é paralepípedo, qual que é a diferença entre pedra e rocha, sei lá, e, e aí por aí vai. Uhum. Então. Caraca. Tem uma a última que a gente fez não publicou ainda é uma de gesso. E é muito legal de Porque a gente tenta variar a técnica também, porque você fica. É muito fácil você sempre fazer a mesma coisa, que se colocar num torno, vai lá cansa. Coloca a epóxi, que a epóxi é meio mágico, tudo você consegue fazer com a epóxi, uhum. meio que acaba a graça. A gesso não, cara. Você joga gesso ali com água dentro de uma bexiga e você começa a mexer, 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 o gesso vai grudando na, nas bordas e na hora você tira a bexiga, é uma bola oca de gesso bem fininha, assim, cara. Ela fica levinha, levinha, levinha. Qualquer criança pode fazer e gesso custa, tipo, 3 reais o quilo, sabe? Uma coisa certo. muito legal. E a gente fez uma gigantesca, assim, de, tipo, sei lá, uns 30 centímetros de diâmetro. E aí ficou hora. muito legal, cara. É... Que da hora. É legal você falar. É, isso daí sempre foi algo que pô, todo mundo conhece o manual do mundo já vê, que não tem uma experiência vazia, sempre tem uma. Vamos explicar, a premissa por trás, ou ensinar algo. Teve coisas que você queria muito fazer e teve que ficar buscando, tipo, tá, mas o que eu vou ensinar pra eles pra viabilizar? Lógico, lógico. <laughs> você sempre pisou no, no, no vídeo. É, eu sempre falo assim: é, não, esse vídeo a gente está. Claro que a gente está fazendo por causa dessa. É pela uh, ciência. Pela ciência, porque eu jamais faria uma coisa <laughs> dessas só pra me divertir. <laughs> porque lógico que uma vez eu, eu tava muito afim de estourar uns airbags, sabe? Certo. Porque é, sempre quis ver um, estourando esse negócio na minha frente, eu nunca vi. Aí um cara que tinha um, tem um canal de desmanche de picape, né? E, que ele compra essas batida batidas pra vender as peças. E é legal, eu que falei que gosto de meio de transporte, cara, desmontar a picape, Nossa. eu falei, que coisa Pô, da incrível. hora, ele desmonta tudo lá e vende as peças... E ele falou, Birei, eu tenho um monte de peça aqui, cara, que não, não, não vende tal, porque não, não serve para o carro, não tem valor no mercado. Tem um monte de rolamento, não sei o que, blá, blá, E airbag. Eu falei, opa, airbag? Opa, ah, você ó. tem airbag? Ele falou, não, eu te mando meia dúzia. Ele mandou sete airbags para a gente sem estourar. Caraca. Cara, e aí tivemos que primeiro descobrir como é que estouram, como é que você arrebenta é que o airbag, né? Eu é que... aperto um botão, como é que funciona? Faz a cabeça. É, <risos> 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 joga ele no chão, ele estoura, <laughs> não. E aí no vídeo, lógico que. Você tem que explicar como o airbag funciona, para que que ele serve, como que funciona o sistema dentro do carro que aciona o airbag. Beleza, aprendeu. Agora vamos explodir. Merda. A parte boa. Aí a gente explodiu ele debaixo d'água na piscina, explodimos dentro da melancia, explodimos do lado de um monte de pote de tinta para voar tinta para todo o telhado. Explodimos sem nada para ver o bagulho inflando e tal. E é muito legal, cara. É violento para caramba. Eu falei, nossa, se um dia estourar um negócio desse na minha cara. Deve arder, queimar tudo. Deve arder muito e no, no ouvido também, cara, porque o barulho é muito alto. E esse ah, é o que tá. tá Falam que rotor. dá PT no carro, né? Quando estoura o airbag. É, dizem que sim, né? É muito né? caro. Ele é muito caro pra você repor. Uma vez que estourou o airbag, eu não sei se simplesmente ele dá PT ou ele custa tão caro para repor que ele contribui com uma. Fatia imensa do que você vai Sim. ter que repor no carro e sei lá, acho que é 70% a conta do PT, né? Não é alguma coisa é, assim, né? É, Se é. o conserto ficar mais caro que 70% do valor do carro, uhum. ele deve ser só de 70, sei lá, uma porcentagem grande já é do airbag, Sim. né, cara? Caraca, cara? Porque estoura tudo de uma vez, dependendo de como for. E, e ele fica muito quente, cara, né? porque é uma explosão tipo de bomba mesmo. Que acontece ali. Mas o material dele é fofinho para você, quando meter a cara lá, ficar suave? Ele parece, sabe, tecido de mochila, assim, uhum. de, ah. que é um, é um trançado super grosso e forte. Muito parecido com mochila. Aliás, eu guardei os airbags estourados que dá pra fazer alguma coisa, cara, é muito, muito resistente. E ele, ele tem furo por trás pra ele estourar e já murchar, assim. Ele estoura ah. e já murchar. Então ele vem na hora que você vai bater que ele vai arrebentar. Caraca, e... cara. É muito legal ó, a tecnologia. Que muito E bom, é claro que, que estourar é uma delícia. Né? Eu guardei um lá pra estourar em algum momento. Olha especial. aí. Na, no dia da inauguração do, do museu. É, vamos, estourar, de um airbag, airbag. vamos é. A, a estourar um airbag, vamos começar o um airbag. Todo dia no museu vai ter um estouro de airbag <laughs> pra galera ver <laughs> falta Faltou airbag, Pô, joga um carro no muro aí. Meu, eu gostei dessa. gostei desse ideia, cara. Gente. Aí, ó. Estourar o airbag num evento especial. Nessas de estourar alguma coisa, já chegou a sofrer algum tipo de? Acidente ou perto assim? Ah, cara, teve uma vez que a gente tava explodindo sódio. Sódio é um metal muito louco, que assim, ele entra em contato com o ar ele já começa a reagir loucamente e ele gera hidrogênio e soda cáustica. assim. Que o hidrogênio explode e a soda cáustica é extremamente perigoso para a pele e tudo mais. Então ele nem pode ser guardado no ambiente, você tem que guardar ele dentro de alguma coisa, tipo querosene e tal. Uhum. Aí a gente comprou uns pedaços de sódio e ele é mole, parece uma sei lá, uma pasta, metal que parece uma pasta, uhum. é muito louco. Tá aí. E aí você pica e joga na água, porque se jogou na ele reage com a água, né? Ele gera um monte de hidrogênio e começa a pá, pá, pá! Explodir que nem louco. Eu vou tipo pedaços dele e gera novos. pedaço dele cai na água de novo explode de novo e ele Isso. forma bolhas de hidrogênio, a reação é muito quente com o calor ele já explode de novo e é muito louco, cara. E aí, a gente fez isso pra caramba, num aquário. Eu todo, da cabeça aos pés, protegido, não sei o quê, com jaleco, face shield e o caramba. Luva e tal, beleza. Terminamos a gravação, pô, legal e tal. Eu fui lavar toda a parada que tava lá. Tava na casa do meu pai, fizemos no sítio, porque, sim, explosão. Na hora que eu não vi, eu joguei a mangueira em cima de um pedaço de sol. E aí, durou, assim, segundos o desespero, mas foi o suficiente pra. Caralho, para Pra, cara. pra des... E aí você já aprende que, pô, tem que estar tá o tempo todo de óculos. Uhum. Eu uso bem mais óculos do que eu usava antes hoje. Porque, por exemplo, furadeira, eu não usava óculos com, quando tava mexendo em furadeira, né, cara? Mas aí, cara, depois Ai. de 10 anos, 15 anos, você começa a ver que de 10 mil vezes que você usou uma furadeira, uma vez você tem a chance de voar alguma coisa no seu olho. Ah, então tá, velho. Sim, se vai... você usou durante 15 anos, uma hora aquele negócio é, vai acontecer. Exatamente, né? Vai, vai... A chance é mínima, mas se você faz isso por tempo suficiente. É, uma ele hora, vai Uma hora, sabe aquela história? O, o, um chimpanzé batendo no piano, uma hora ele vai tocar a Quinta Sinfonia de Beethoven, filho. É estatística <laughs> isso. Não sou eu. Sabe, tipo, uma hora vai acontecer. Se você tiver oportunidades infinitas de ficar brincando com essas ver. possibilidades. Uma hora Pô, uma faz vez é Eu quase passei por uma parada dessa, mas era fazendo coisa idiota que a gente tinha a pira de ficar jogando telha no fogo. Quando tava. A fogueira. Pra Não, a telha. Explode. E a telha hum. E aí a gente jogava exatamente por isso, para ver ela explodindo. Só que a gente era Cara, criança e ficava perto. E a gente ficava próximo olhando assim, <laughs> aí pá! Aí uma vez a trilha passou, tipo, pux, no braço, assim, rasgando, assim, sabe? Tipo, <laughs> e eu fiquei, caralho, cara, eu acho que eu ainda tenho, assim, as cicatriz. <laughs> Porque, mano, eu sou cheio de cicatriz, né? E aí eu acho que eu ainda devo ter uns cortes, assim, ó, do, dos bagulhos que passavam, assim, pá! E aí, eu parei com esse bagulho quando eu era moleque. É, antes de fazer então. esse tipo de coisa, você tem que parar e perguntar: o que o Iberê faria? Aí você vê. Olha, não, se não sei você... se é tão bom assim, porque eu tenho cicatriz pra caramba também. <laughs> não, é... não sei se pelo caminho o, que o Iberê faria é o melhor de todos. <laughs> tá bom, pelo menos, menos você sei... mostrou o braço, eu já lembrei de uma vez que cola quente. Cara, cola quente hum. é uma coisa que eu passo o dedo nela sem problema. Assim, eu, não, eu não tenho muita sensibilidade pra calor, sabe? eu não ligo muito. Então, eu apago vela com o dedo, assim. Uhum. Não. não nunca liguei muito para cola quente, mas o que aconteceu? Eu deixei a cola quente lá enquanto eu estava fazendo outra coisa e ela ligada. E ela esquenta muito por dentro, estraga a cola quente. Ela fica meio podre quando isso, aquela parte que esquentou demais. O que que eu fiz? Eu descartei, né? eu apertei várias vezes para sair hum. um monte. Em cima de um pedaço de papel para jogar no lixo. Só que aí alguém me chamou, sei lá, eu distraí botei o braço em cima. Ah. Hum, nossa! Foi, ah. foi pior do que o sódio, cara. Caraca. Porque aí o bagulho é de plástico, né? Ele gruda. Como é que você tira aquilo do seu braço, cara? Eu fui correndo pro tanque, abri a torneira, mas... Nossa. Pô, sua pele já feriu, né? Você já cagou sua pele uhum. e você vai ter que tirar um negócio que tá grudado, tá cara. Grudado é horrível. Ali. Ficou caraca, uma. Caraca. Ah, não, tá, não tem mais o escurinho aqui que ficou uns 3, 4 anos no meu lado. Gar... isso me lembrou de uma história minha. Eu quando eu era adolescente Isso foi, nossa, foi o maior imbecil da história. Foi o pior momento assim, de burrice da minha vida. Eu tava num churrasco na casa do meu avô e era uma churrasqueirinha improvisada, tinha um cabo de aço, as... um, umas barras de, de ferro, assim, segurando a grelha. E eu, eu me lembro que eu tinha cochilado no sofá dele eu acordei de tarde assim e falei, ah, tá rolando um churrasco. E eu fui ver se tava quente a churrasqueira. Ah. Como como eu fiz? Assim, com o dedinho? Não, era uma porra de um... Um, um cabo desses de ferro de construção, eu fiz assim, ó. Ah. Foi o suficiente. Eu só, eu só fiz assim, ó. Ah! Mano, uma bolha de fora a fora <laughs> na mão, cara. O bagulho vermelho, Indo tá fora, ligado? Fora, mano. Gênio, cara. Eu não, assisti, não tinha manual do mundo naquela época pra gente ser menos É verdade, um né? Idiota, Imagina tá tanto de <laughs> gente. Isso é outro problema. Imagina o tanto de gente que manda mensagem pra você falando, pô, salvou minha vida pô, você me ajudou com uma parada que eu não sabia do chuveiro por exemplo aqui pa uhum. nossa você... isso me deixa muito feliz cara é muito legal isso principalmente quando a galera fala que escolheu uma profissão por causa da gente ah, é muito legal louco. na hora hum. ah isso inclusive desculpa eu quero deixar você concluir mas é que vocês estão com uma série de que vai nesse caminho é a gente fe fala, fez uma uma um, mas isso a gente colocou na série também a gente uhum. fez uma série de profissões que é, é muito legal porque a gente contratou uma orientadora vocacional não, não é nem vocacional, é profissional que chama, né? Porque essa ideia de vocação é ultrapassada. Ah, uhum. tem uma vocação. Não tem nada, cara. Cada um... Assim, as pessoas, vocação de, tipo, tem um, um como dom... Se um é, como se fosse um, ah, dom, um talento natural. É, como se fosse um dom, talento natural. Não rola isso, na real. <laughs> você tem que estudar, você tem que se esforçar, uhum. você tem que se escolher um caminho, né? E tal. Essa é uma das coisas que a gente fala na série. Mas cada episódio a gente entrevistou dois profissionais diferentes, mas que, que a área tem a ver uma com a outra e tal. E no final de cada episódio a gente tem uma pessoa que escolheu a profissão por causa do Manual do que Mundo. Que da hora! Que foda, ah, que é cara. muito legal, cara. Muito é emocionante foda. ver a, uhum. o depoimento da galera. Cara, que foda. Caralho, é um puta demais. trabalho social também. Se parar. Vocês devem ter vários, assim, trabalho social, porque. Eu pego os meus filhos, mais uma vez, meu filho de 12 anos, ele é totalmente essa vibe do tipo manual do mundo, tá ligado? Ele adora assistir, tá Ciência, vendo o que, que ele vai fazer da vida, que ele gosta de desenhar, mas ele também gosta desse lanche de foguete igual a você. Uhum. Eu já tô ansioso. Cara, pra mas eu vou te falar uma coisa que eu acho fundamental, que, que é o seguinte: é, vou, vou, dar, vou fazer uma, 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 uma metáfora aqui que talvez seja até zoada, mas enfim. Vamos supor que você você só consegue namorar meninas que têm um metro e setenta de cabelo comprido e de olho castanho, entendeu? É só isso. Você, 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 cara, a sua chance de arrumar uma namorada é muito pequena. Uhum, sim. Então, se, mas se você é um cara que hum, não está ligado nisso, não, não, não é, esse tipo de aparência não é, eu quero... São outras coisas que eu olho, você pode namorar quase todas as meninas, então, uhum. Quando você gosta de alguma coisa vai escolher uma, uma profissão, é a mesma coisa, velho. Se você só gosta de uma coisa, você é chato, Pô, não, não, eu não gosto de foguete, eu não gosto de física, eu não gosto de química, eu não gosto de português, eu não gosto de. Man... Cara, você tá lascado, velho. Sim. Uhum. Você, você tá na roça. Então, é, o que eu acho legal, o que eu tento passar no manual do mundo, cara, é que tudo é legal. T tudo é bacana de fazer. Então, ó, você vai trabalhar de técnico de som, você vai trabalhar de engenheiro, você vai trabalhar de professor, você vai trabalhar de enfermeiro. Uma coisa que não tem nada a ver com a outra, mas, cara, tudo é muito legal. Uhum, então, sim. se você tiver essa mente aberta, que tem muitas coisas legais, você vai poder escolher as melhores oportunidades que você tiver para seguir a profissão e não se restringir a só aquela coisa que você gosta, velho. Senão você uhum. tá lascado. E muitas delas conversam entre si, né? Mesmo você sendo de um outro campo, às vezes, pô, é importante saber de uma área específica para ela complementar a sua ali também. Sim, isso vai fazer muita diferença quando você, você for profissional. Mas eu acho que o fundamental, por você que eu gosto dessa coisa maker, sabe? Porque meu, qualquer coisa que você vai construir com Arduino, não sei o quê, você tem que pesquisar um monte de coisa, que uma coisa uhum. não tem nada a ver com a outra e tal. E vai abrindo o seu leque, sabe? Então você tem milhares de portas para escolher Daora. depois e tal. Sim. Acho que nesse sentido, eu queria que o Manual do Mundo fizesse papel, sabe? Se Você curte faz. o Manual do Mundo, você começa a gostar de um monte de coisa, é, sabe? É Exato. Eu, eu, eu vivencio isso. Eu, o tema de. Essa a parada maker de eletrônica, elétrica, você, eu já vi você dando aula sobre, pô, isso aqui dos. dos a diferença entre ampere e voltagem, uhum. e não sei o que isso aqui são tantos ohms. Cara, isso. eu não consigo imaginar eu consumir esse conteúdo espontaneamente, sabe? Eu fui impactado. Pelo manual do mundo, sacou? É, é, são outros 500. O que eu sei de Arduino, eu vi no manual é, do, sim, do mundo. É. Senão, nunca, <laughs> mano, nunca me interessou o, o universo da eletrônica, sacou? Esse eu é só fui ver nos vídeos de maker e tal. Então, eu imagino que o impacto que isso tem num jovem, porque ele se vê obrigado a decidir a sua profissão numa idade nova demais para isso. Eu acho, sempre. Eu, sempre é, eu só fui descobrir o que eu mais eu gostaria, além de fazer vídeo. Que seria, sei lá, gastronomia ou ser caminhoneiro, sei lá. Depois de muito velho. Não, não conseguiria decidir isso antes dos é. 18. E o Manuel entra falando: não, não peraí, vamos, vamos te ajudar de alguma maneira. Então. É. E tem mil coisas que pode fazer que são legais, né, cara? Não é. Eu acho isso muito cruel, né, cara? Você tem que escolher alguma coisa e depois seguir isso. Então, pô, se você gostar de muitas coisas, você vai se dar muito uhum. melhor. No fim das coisas, você vai ser mais feliz, cara. Sim. Que é o que interessa no fim. Então, putz. É eu eu já falei isso uma vez lá em, lá em casa, né? Conversando com meus moleques assim, porque eles vêm falar para mim umas profissões que eles querem ser, que eu nunca ouvi falar assim, porque eles são outra geração. E aí meu filho falou que ele queria ser astronauta, né? Porque ele gosta muito de foguete e uhum. tal. E aí, a primeira coisa que eu falei, pô, eu nunca falei pro meu pai que eu queria ser astronauta, porque o meu pai falava para mim só estudo e arruma um emprego, mas ele não falava exatamente qual é o emprego. Uhum. E aí eu falei pro meu filho, ele falou, pô, legal, você tem que estudar então, hein? Tem que ver uns canais que falam sobre isso, tem que começar a pesquisar para ser. Porque eu acho que às vezes a gente mata o sonho da criança antes mesmo de incentivar. Fala, que astronauta, moleque? Que, que, que é... isso? Você não vai pra Lua. Só que uhum. às vezes ele pode ser um engenheiro. É isso, ele precisa ser, ser um astronauta. Um astronauta é o último estágio. Não, E a pode pior dar... coisa que pode acontecer, se tiver pai me ouvindo aí, você nunca pode falar pra uma criança que ela é burra, velho. É. Uhum. Jamais. Em nenhuma situação. Então, é isso, quando tem lá o Iberê Responde, eu sempre falo, não existe pergunta boba, cara. Uhum. Se você tá fazendo uma pergunta é porque ela merece uma resposta, Sim. sabe? E, e a resposta, com certeza, vai ser melhor do que do que quem está falando que é boba uhum. vai dar, entendeu? Sim, tipo, sim, é... Sim. E é isso, porque. E isso que eu tento tratar no Manual do Mundo também. Vamos explicar para quem não gosta. Vamos explicar para quem não conhece. Para quem não tá afim de eletrônica. Não, eu quero que você goste, sabe? Então vamos meio do zero aqui. Vamos uhum. começar do zero. O que é Arduino? É essa placa azul aqui. Para que serve? Ah, serve para você automatizar a sua casa. Sei lá, você quer que toque um alarme na hora que o cara passar dentro da sua porta. Como é que você faz isso? Com laser? Ah, com o Arduino. É o Arduino que vai botar um sensorzinho ali e ele consegue acionar, não sei o quê. Putz, aí o cara fala, ah, dá pra fazer isso, que legal. Uhum. Mas como é que prog... tem que programar, credo? Não gosto de programação. Não, chega aí. Tem um jeito de programar que é só com bloquinho. É, é, é legal, você não vai ter que escrever código. Ah, dá pra fazer só com bloquinho sem escrever código. Dá. Aí, ó. Uhum. Sabe? Aí, putz, aí chega no final e já amaciou, sabe? Sim. Não, não... Sim. Eu adoro esse quadro do Iberê Responde porque eu fico tentando responder, tá ligado? O <laughs> Iberê lê a pergunta da pessoa, aí eu falo assim: sabe que aquele do Leonardo DiCaprio, no era uma vez em Hollywood, que ele Nossa. faz assim: ó, opa, isso aí eu sei. quando é astronomia eu sempre acerto. Cara. E aí às vezes a do lado, oh, legal, mas eu erro, eu erro várias paradas também que eu fico. Ah, mas eu é também, eu também, tem várias daquelas. Porque assim, eu seleciono, como que eu faço a seleção, né? Chega às vezes mais de mil. Eu, eu coloco na comunidade do YouTube lá, que é um lugar que movimenta muito. Eu falo, galera, abriu a temporada de Iberia Responde, então eu vou na comunidade do YouTube, no Twitter e no, no Instagram. É legal que os perfis são muito diferentes. <laughs> galera do Twitter é muito mais nerd, assim, o pessoal mais velho, e tal, faz coisas de do YouTube tem um pouco mais é, o público infantil, né? É muito uhum. louco. Do Instagram é uma galera que é adulta, mas não é tão nerd. Então é, é muito legal essa salada toda. Sim. E aí eu pego primeiro perguntas engraçadas que dão uma resposta engraçada. E É legal. Você pega Sim. algumas para zoar. Os caras vêm te criticar umas coisas nada a ver. Eu falo não. Então você daí também merece tomar uma tungada <laughs> porque tá, tá querendo é, causar já. É, tá querendo corrigir coisa. O cara, eu falei no vídeo o negócio, o cara vem falar de novo. Sabe, esse, no último ele Responde lá tinha uma coisa assim que... O cara perguntou, por que que Kamikaze usava capacete? <laughs> aí eu nunca... Eu nem sabia que Kamikaze usava capacete. <laughs> eu fui pesquisar e não é bem um capacete. É uma toca de couro e tal. Uhum. E aí eu começo a resposta falando assim, ó... Oh, não é exatamente um capacete. É uma toca de couro que ele usava porque precisava se comunicar. Então fazia parte da comunicação. E fora que ele precisa chegar até o alvo. Uhum. Né? Uhum. Tem que se proteger e tal. Aí o cara responde... Essa resposta está errada. Não era um capacete. Eu falar? Ah, tá, eu... ah, sério? Você começou? Tipo, eu comecei a resposta falando não é exatamente um capacete. É. Pô, emprestou prestou tem. Atent... É. Ah, o internauta, aí. cara. Eu me lembro, oh, eu, o internauta é complicado. Eu me lembro de quando a gente estava fazendo as apresentações ao vivo do Ilha de Barbados. E aí eu postava o flyer assim, ó, oh, por exemplo, estamos indo para Florianópolis. Aí você tem data, hora e local. E as perguntas são quando, onde. <laughs> Ela fala, mano, tem um Lé. O reply é tá, o foda. Tá, tá, tá escrito, mano. foda você é eu não vou ser injusto, porque hoje nos comentários já rola uma maioria inteligente que tá prestando atenção. Então, cara, o cara fazer um comentário besta começa a tomar muita tungada, assim, muita <laughs> tungada. Teve um Sim. vídeo agora que a gente gravou como funciona a Fórmula E. Que é essa certo. fórmula de carros elétricos Sim. e tal. E é o top dos, da, a, a, a principal corrida de carro elétrico. Era é tipo a Fórmula 1 dos carros elétricos. Sim. E aí eu entrei no carro, peguei o volante na mão, não sei o quê e tal. E uma hora eu falo que o carro não tem marcha, por isso tem dois pedais só. E aí eu, eu falo isso logo no começo do vídeo. Aí já entra o. o cara lá, né? O, o especialistão, espertão, espertão, comentou assim. Logo, eu, eu fico como com os comentários logo no começo do vídeo, porque se tiver alguma merda muito grande. Você já resolve, sim, é, eu já né? resolvo, porque de repente a gente escorregou em alguma coisa muito séria. Ele falou: não, claro que o carro tem marcha, inclusive muda naquelas aletas atrás do volante. Só que no mesmo vídeo, passando uns cinco minutos, a gente entrevistou o Lucas de Graça, uhum. que é o cara fera ultra mega das galáxias da Fórmula E, entendeu? O cara uhum. piloto. É, foi a primeira corrida de Fórmula 1 foi ele que ganhou, o cara já foi campeão, já foi duas vezes segundo lugar, duas vezes terceiro lugar, enfim. Dirigiu hum. mil carros é, elétricos. O é, o cara é o cara dos carros elétricos. Eu pergunto para ele: "Cara, primeira coisa, qual que é a grande diferença do carro elétrico, você já dirigiu Fórmula 1 e tudo mais, o que que?" Ele falou: "Meu, começa que o carro não, não tem marcha." Aí eu falar: ah, "Tipo, <laughs> tá <no ponto. risos> oh, Aí mano aí eu, quando eu fui responder o cara da daquele aviso assim ah esse document... esse comentário não está mais disponível <risos> <risos> Porra, não com é certeza básico. o cara continua assistindo o vídeo na hora que o Lucas de graça falou ele Ops! aí ele fala assim não porque não tem aquela de você entrar numa curva em terceira não sei o que não tem nada disso eu falo ah tô vingado já já é, eu, já não sou tempo. eu que tô falando cara é só o cara que Pô, nenhum nenhum carro elétrico tem marchas né eu nunca tipo, vi só é... se tivesse simulação e tal mas não, e inclusive, Entendi. uma das coisas que os caras falaram, né, que, que não entrou no vídeo, mas é que o eixo do motor é ligado direto no eixo do carro. Certo, né? é, torque o... instantâneo, né, então, pedal é... e roda é uma coisa só, é muito cara, foda. É que é que doir, muito foda. Né? Pô, eu queria, eu acho, eu tenho a intuição de que a gente tem uma série de perguntas aqui, tem, né? Tem então, como esse último bloco ele costuma durar, eu já vou me entrando vamos nele, certo? Pô, do caralho, é muito hein, vamos foda, lá. cara. <laughs> o André Luiz RP disse, ele tá falando do bicho café, que é aqui. Grande dia! Só lembrar do cupomzinho DL Show10. Programa será incrível. E honestamente está sendo. Não sei de vocês aí, mas. Não tem como, eu sou muito fã do Iberê, mano. É, eu, eu tô, tô me divertindo muito. Top 3 internet aí pra mim, ó. É Iberê. Aí eu vou colocar um outro. Não tô nem falando na ordem, tá? O Ou outra posição está reservada pra Jovem Nerd e Azagal. Vai ter que caber dois. <laughs> assim. O terceiro eu vou deixar em aberto pra não ofender ninguém. O nenhum. terceiro, ele é aquele que vai é oscilando. É. é rotativo, é isso. Jovem Nerd, manual do mundo. E um terceiro rotativo. Fiquei, tá, tá bom, tô feliz. Legal, tá legal esse assim, aí. Fechou, é então. Bom, cara. Ó, o cupom DL show lá no Bicho Café. Valeu, hein? Show de bola, meu querido. O Nicolas Va Vasconcelos disse: salve CBL. Olha, a, a, a sigla tá sofisticando. C... Caraca, CBL, CBL mano. Eu achei que era coisa Cali, de Lula. Salve CBL e Iberê. Me chamo Nicolas e acompanho vocês desde que era criança. Menos o load que eu conheci pelo Dessa Letra Show, mas pô, já considero <laughs> muito. Hoje em, hoje em dia, vou fazer dezenove anos e estou sozinho morando na gringa. Passando um perrengue do caralho, sem ninguém para conversar, trabalhando igual um cachorro ainda, pra passar fome. Mas vocês <laughs> seguem me ajudando e, fazer e fazendo parte da minha vida. Sou grato demais por tudo eternamente. Meus ídolos, ele disse. Pô, Pô que Nicolás. massa, velho. Que, que, massa, hora, Pô, que da hora, Pô, que da hora. Esse perrengue fora do Brasil é muito legal, cara. É, você aprende é, muito, Deve né? ser muito difícil, mas você volta ninja, né, cara? o é um apocalipse é. zumbi, você já tá bem mais preparado, É verdade, cara. é verdade. Nicolás, boa sorte nessa boa sua empreitada, sorte, tá bom? Irmão. Valeu, Nicolas. O Francisco Neto disse: Fala família, passando aqui para dar os devidos créditos ao projeto de feira de ciências do ensino médio, <risos> <risos> é <lógico. risos> principalmente o barco pop-pop e o canhão uh. de vácuo. Muito obrigado por incentivar a criatividade e a vontade de aprender de muitas crianças, disse o Francisco Neto. Olha aí. Que legal, cara. Que da hora. Obrigado. Nossa, agora. é verdade. Se o Iberê fosse somar as, as notas que ele já conseguiu para os outros em de ciência, <laughs> ele já está com pós-doutorado, ele já é o novo Einstein, é possível. Cara, está aí é? uma profissão que talvez o, a inteligência artificial não, não tire, a do Iberê. Você olha rapaz, ah, pelo que sobrar. eu tenho estudado de inteligência artificial, não vai sobrar <laughs> Cara, humano <laughs> eu não acredito que a gente esqueceu de entrar nesse papo mas antes de terminar, a gente, é, a a gente pouco, vai ter que falar é. um pouquinho de inteligência artificial, porque eu quero ouvir do Iberê tudo, eu quero que ele confirme todos os meus livros. <laughs> Vamos lá, o pior que eu vou confirmar é tudo. <laughs> Vamos não. lá, cara lá. Dele já, já tá Aí avulado. ficou pequeno pra vocês que ah, acham é que eu sou alarmista, né? Triste. Tô com o Iberê aqui, otários. Ó, <laughs> oh, o Planeta Aves. Ó, oh, Planeta, oh, Aves. Planeta Aves eu adoro demais, cara. Sou ornitólogo e falo de passarinhos no YouTube. E o Iberê, com sua didática e carisma, é fonte de inspiração para todos nós. Patrimônio brasileiro da divulgação científica. Quero ver profissão ornitólogo no manual, hein? Ah, que <laughs> legal, cara. Ó, mas tem, um, tem um, uma coisa que dá pra fazer. Eu tô, eu ando muito de bicicleta, eu tô com. Esse mês eu quero. Em abril agora eu quero quebrar o meu recorde de distância. Certo. Que é 100 km. Sem cair, né? É, eu já andei 100, agora eu quero andar mais. Eu ando aqui na ciclovia da Marginal, que tá muito bacana aqui em São ah, Paulo. Ah, que legal. Pra quem não é de São Paulo e curte bike, vem qualquer dia andar nessa ciclovia que é muito boa. Toda ela de extensão, ela deve. Dos, contando os dois lados, ela deve dar uns 30, 40 quilômetros. é verdade é. a teoria que eu ouvi dessa ciclovia. Que, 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 que alguns ciclistas que caem ali, eles viram capivaras. É, eles, inclusive, hora, é, é, hora, eles viram capivaras. E aí, cara, eu queria mostrar os passarinhos que tem lá, cara. Porque tem muito passarinho que mora lá, que é os um passarinhos muito legal, mergulhão, garça, dentevi, eles ficam. Às vezes as capivaras estão passeando, o passarinho. Monta na capivara legal. e fica em cima da capivara, Pega tipo um cavaleiro, assim, cara. E, e, você, e se você andar esses 100 km lá, você vê muito, cara. É muito legal. Você tá no São Paulo, o rio poluído pra caramba. E, e tem esses bichos na É natureza E eu é muito legal você identificar o bicho, saber que bicho que é. É o ornitólogo é o. Porra, o planeta né? aves é um canal que eu amo pássaros, né? Tipo, porra, eu piro pra caramba. E aí eu fico sempre vendo o conteúdo deles. Isso aí que você falou da ave tá em cima de um outro animal tem um nome científico, obviamente, que eu não vou lembrar agora também, que é quando um acaba ajudando o outro a comer os bichinhos. É, sabe? porque eu acho que ele come os aspugas, os negócios isso, isso. lá, né? Então, caramba. porra, mano, foda, foda. Da hora, Valeu, Ornitologo. Tamo junto, planeta aves. O Caio Tinton disse: Fala queridos, queria pedir pro Iberê explicar a treta. E a gente já falou sobre a pasta de dente de elefante com o Mark Robert. <laughs> ah, já Quem tinto. afinal tem o um recorde da experiência? Bom, se o Mark Robert não registrou o tamanho, não valeu, é, tá é anulado. É, mas agora tem o outro lá que já vai se procurar a Guinness Book e pasta de dente de elefante já vai é, ter um outro que já. fez maior. lá. Então é isso não é, aí. Não é Caio. nem minha nem dele nem de <laughs> Fechado. respondida a pergunta. O Marlon Santana disse, salve Cauê, de Bulba e Iberê, falo sobre livros no arroba Marlon San, Marlon B. San, perdão, Marlon B. San, tudo junto. E comecei a postar aqui no YouTube como Marlon Santana, sigam lá. Queria pedir para cada um aí indicar um livro. Iberê, qual experimento queria muito fazer e um Bora ver que ainda não conseguiu? Qual que, pô, pelo, o experimento acho que já tem vários, mas... Você conseguiria citar um Bora Ver? Que você fala, ainda tamo pra tá para rolar. Então, eu acompanho muito a história da exploração polar. Uhum. Os primeiros caras chegaram no Polo Sul, tem a história da uhum. corrida ao Polo Sul, tem a história do Shackleton, que foi um cara que foi de barco lá e o barco dele ficou preso no gelo, Caramba. e o barco naufragou e o cara conseguiu sobreviver com toda a tripulação andando em cima das placas de gelo Caralho. e remando centenas de quilômetros até chegar na ilha e tal. Eu... Então eu gosto muito dessas histórias e a cabana, as cabanas que esses caras construíram para fazer as expedições polares, uh -huh. elas estão lá até hoje porque as uh. coisas não se deterioram, sabe? Sim. Então as cabanas construídas em 1909, 1911 estão lá. Uou. E cara, ah. aí fazer um bora ver é sabe, a Nossa. cabana do Scott que foi o cara inglês lá que competiu com a Amundsen e quando ele chegou no Polo Sul ele encontrou a bandeira do Amundsen que tinha passado 15 dias antes lá Caralho. e morreu na volta. Tipo, essa história é trágica pra caramba. E, e, mas a, tudo que ele montou com a galera, não sei o quê, várias cabanas, e não eram bem cabanas, né? Eles montavam uns galpões, assim, para uhum. dezenas de pessoas dormirem. Então tá tal, tudo lá, lá. Tudo lá. Uau! Caralho, tá imagina nessa época os caras. Bora ver a cabana do Scott. Vai para lá, eu acho que nessa época, como não, obviamente não tinha tecnologia, era tipo, você falou o cara morreu na volta, né? Mas imagina, o cara foi, aí ele colocou a bandeira dele lá, aí ele volta e fala: "Oxe, eu consegui". Os caras falam, "Duvido você vai ter que ir lá". É, vai lá aí lá ver. você vai ter ver que ir lá, velho. Minha, achar, minha vai lá bandeira, pô. vai lá ver, filho. Caralho. Eu, eu ainda quero ver um, um bora ver em Marte. Quem sabe, né? Aí ah, se eu não vou não, velho. Não vai Não, dispenso, não, dispenso, dispenso, dispenso. não só de vai na pensar. Lua eu vou, Lua eu ah, vou. A Lua, Lua, pro Marte, não. Marte você vai você vai pegar dois anos da sua vida praticamente e falar, ah, não, é só para esse vídeo. Não dá, né? É, não. Não, não dá, não, né? Eu não, já não fui dá. numas empresas que você não pode nem entrar com o celular para filmar, você deve ter visto umas assim já. Porque as máquinas que eles têm, eles não querem que outras empresas saibam exatamente Tem. o maquinário. Toda que eles vez usam. que a gente vai embora ver, é, a gente combina antes o que a gente não pode filmar. Então, uhum. porque toda empresa, toda indústria tem segredos, assim, meu, eles desenvolveram um ganchinho ali que prende no seu quê e aquele ganchinho aumenta em 30% a produtividade, é. tá ligado? Só que... E o concorrente ainda não tem. Então, óbvio que um dia os caras vão ter, mas quanto mais eles atrasarem isso, melhor mais pra é... isso. Uhum. melhor para eles. Então, sempre a gente combina, mas às vezes não dá para você fazer o bora Vê, porque, pô, vai ter que Tampar tanta coisa que não faz sentido mais o vídeo existir. Sim. Às vezes é só o ganchinho e você fala, ah, mano, tudo bem. Né? Não, não mostramos a parte, é, bola pra frente. Bola pra Mas frente. tem uhum. os maquinários lá. É, assim. porque se for assim também você não vai em lugar nenhum, né? Tem, é. que, tem que jogar um pouco o jogo do, dos caras. Sim. E aí vocês querem recomendar um livro? Ele pediu. Um livro, tá? Se eu recomendo, ó, uso do Manual do Mundo eu vou ser muito não, parcial não e então beleza. Não, pode recomendar. Ó, o do Manu... Quem for começar com o livro do Manual do Mundo, tem o, o, o Grande Livro de Ciências, que é muito legal, uhum. que é um livro assim, pra, sei lá, vai de 10 a 18 anos ali. Uhum. Né? Você pega o Fundamental 2 e o Médio. Tem, e tem um livro 50 Experimentos para fazer em casa, que foi o primeiro, que é um livro só de experiências. Esse é muito legal pra fazer pai e filho e tal, para tirar não. a galera do, do celular. Legal, legal. Mas pra um ganhar, livro né? que eu que eu acho sensacional, que é, faz parte de tudo que eu vou ler aqui, é o 100 Dias Entre Céu e Mar, que é do Amir Kling. Meu pai, meu pai leu os livros do Amir Klink e sempre conta que é um negócio espetacular, é, eu quero ler, cara. Que ele atravessou o Oceano Atlântico a remo. Aham. Uh -huh. é. É, você imagina, acha que você o submarino consegue, é fácil? Você tem isso. Não, cara, eu sou é, a pessoa que eu tenho medo de mar. Não, mas ele fez mar. isso na década de 80, quando não tinha GPS, cara. Não tinha internet. De vez em quando ele conseguiu uma comunicação com o um rádio amador, velho. Que é Mano, eu já cheiro. sou o cara que eu tenho pavor do mar. Então qualquer pessoa que vá para qualquer lugar no mar assim, por mais que seja... É muito... Eu fico não, em o choque. meu pai falava de uma das, das expedições dele que ele tinha que tirar... Sonos de tipo, sei lá, 15, 20 minutos, porque ele tá sozinho num barco minúsculo. Ele olha pro horizonte, faz um cálculo ah, daqui, sei lá, ah, daqui 20 minutos ser. eu vou estar tá lá. Dorme e acorda pra daqui 20 minutos eu vou estar tá lá. Pra, pra poder é, se Porque senão, senão não morre. pode ter uma noite de sono completa, porque senão o barco, ele, ele tá lá, Perdendo, ele perde o rifo ainda pra ah, qualquer lugar. Ah, é pra ele deixar Imagina, o barco... Imagina, sozinho, velho, numa. Que isso, Não, e é o doideira. medo de passar esses bichos que, pss, uhum. fazendo uma merda no barco, é. assim, né? Bate na baleia, é. mas tem container solto, cara. Os navios derrubam container. Caraca. Tem barco a deriva, tem um monte de coisa no Marx e né? nem. Uhum. Deus me livre. Você é doido. Eu, eu vou recomendar um que eu nem terminei, eu é sou uma pose, eu leio pouco, é uma merda. <laughs> mas eu, eu peguei pra ler o. Um, um, Astro. Puta, como é? Astrofísica para pessoas com pressa? Astrophysics for People in a Hurry, do Neil deGrasse Tyson. É, eu tenho Que é um livro. livro muito curtinho, que é uma apanhado, tipo um beabá. De entender o cosmos, que é muito legal, que em uma sentada eu já li, tipo, 35% do livro, então eu sei que mais duas vezes que você pegar, você já mata já ele mato. e você aprende um monte de Recomendo coisa. Recomenda o Devorador de Planetas, é esse E o não? Devorador de Planetas, que é uma, um romance que tem a ver também com astrofísica e viagem e espacial, oh, que é maravilhoso. Eu vou recomendar um que eu tô terminando de ler agora, que é o Pedagogia do Oprimido, do Paulo Freire. Tô terminando Foda. esse daí que eu nunca tinha lido. Eu e nunca aí eu tô lido. ficando. Doido assim, mas Vai, é muito bom. Você começa encontra a encontrar respostas é, com as paradas. Né? Você olha e fala: Ah, agora eu entendo isso. Eu é. Vamos lá. O Wesley Cordeiro disse: O Maratonando com Você, tudo junto? Maratonando com Você está de volta para falar que esse final de semana vou estar correndo lá no quintal do Biden, em DC. Uma corrida ao redor da árvore Sakura. O load deve estar ligado. E qual é? Se der, cola lá no perfil. Essa é a corrida da Sakura? É, não tô Puta, ligado, tá ligado? Não. não tô ligado qual é a árvore, né? Aquela que inclusive tem as espécies de flor rosa. Cereja azabranca. japonesa, né? É, é ah. cereja japonesa. Mas é que eu nunca colei tal. pra lá. Então, pô, pois é. desculpa. Mas aí, fica aí a deve dica ser alguma do uma referência muito maraton... dos otaku. É, né? que tem uma missa Sakura pessoal. É. Ah, Hoje deve saber. É, não, é, não eu lembrei é. de Sakura Card Captor, mas. Não, <laughs> não deve então, ser. Então, fica aí a dica do Maratonando com você. Boa sorte nos trabalhos aí, meu querido. Não, o Vitor Rossi disse. Fala, Cauê! Não sei se lembra, mas eu que te dei um tchau na estrada ontem. Lembro, ah, sim. sim. <laughs> Tava no passate preto, né? Eu lembro. Só queria dizer que sou muito fã de todos vocês aí. Eu devo muito a vocês. E chame o Pedro Cardoso, caso um dia ele venha para o Brasil. Pô, seria um prazer, um deleite. Eu acho ele muito legal também. Vitor, obrigado pelo salve. Valeu. Sempre que rola um bagulho assim de estrada, eu já penso. Ou, puto, tomara que seja um fã, tomara que não seja alguém bravo porque eu fiz merda, <laughs> tomara que alguém não esteja mostrando uma arma. E era um cara. Por sorte era o Vitor Rossi. Obrigado. Da hora, aí. Da hora demais. <laughs> Olha só, mensagem do As baratas. Me Olha aí um o que aí, ó. Lembra do Pocas com o Iberê, foi muito foda, eu também acho. Foi muito foda. Eu fico sempre receoso. Quando eu recebo alguém aqui que esteve lá, se a gente acaba repetindo assuntos, tomara Hoje que. Hoje não, um, hein? Mas a, a, não. tem um load pra garantir aqui. <laughs> é, tá tudo bem. E aí ele falou o seguinte. Agora os caras já são parças. Pô, a gente não se vê com frequência, mas ah, mano, eu sou fanboy, tá ligado? Então, tipo, <laughs> prefiro. Eu vou confiar, vou falar, é, barato. Não, mas eu sou deixa, um parça. Mas deixa, deixa eu falar mesmo. uma coisa aqui, cara, que eu acho que é legal. Hum. Você teve muito sucesso antes da gente, assim. Hum. Você era uma estrela do YouTube quando a gente ainda tava engatinhando. É, é, é verdade isso, porque ah. apesar do manual do mundo ter começado em 2008, teve uma época que explodiu você, Felipe Neto, PC Siqueira, uhum. Kéfera e tal, e você era tava lá nas top estrelas do YouTube e a gente uhum. não tava. e de vez em quando a gente ia nos eventos tipo o sei lá e você sempre era o cara mais gente boa cara hum, de todos que assim bro, que é, bom, obrigado. então sempre é, é, sempre teve numa auto, na melhor estima para mim ótimo, assim, cara eu ficava fico muito feliz quando eu encontrava você falava pô Cauê, cara. Ele é gente boa, é. né? <risos> obrigado, obrigado. <risos> Muito obrigado. Eu acho que pela cara de carrancudo a gente faz um esforço para ser simpático e quebrar Kauê as coisas. Cauê parece mauzão assim, mas é um ursinho. <laughs> ele mas é... agora, <laughs> ele, agora ele tá mais bonzinho. Quando era essa, essa época que ele estourou aí, cara? <risos> 2012, <risos> 2013. Não é? Ué? Não, não, tinha, eu não tinha mais bonzinho, energia. Não, velho. Eu tinha mais energia. É Rapaz do agora céu. Agora ele tá ficando uma pessoa sábia. Mas é, é então, Barba Branca. É, né? Nossa, ele tá virando aquele. Aquele disso. cara que, tipo, pra que que eu vou. Depois, como que é? Aquele ditado do Flash, que ele corria ele era um cara muito apressado. Depois que ele passou a ler, ele passou a caminhar. Ele começou a utilizar melhor o tempo legal, dele. Legal, legal. Eu nem gosto do The Flash, mas. <laughs> da hora. Mas é um meme, é um eu meme. Olha só, ele diz o seguinte: vamos fazer o site cair, vai, do Las Baratas. Boné Revolutionary Working Class Fighters, agora tem camiseta. Ah, é isso esse, aí, né? Ó. Olha aqui, ó. parece das Tartarugas Ninjas, né? Mas isso aqui na verdade é um boné marxista, tá? <laughs> isso aqui é um boné escrito Revolutionary Working Class, ou seja, Classe Trabalhadora Revolucionária. Tipo, combatentes da Classe Trabalhadora Revolucionária. Aqui nós temos o People Power atrás. E, e também uma pequena foice aqui, certo? E aí ele disse que tá lá agora também em formato de camiseta. No clima de hoje tem Einstein e Heisenberg e na peita Homes of Science. Muito bom. <laughs> Arte do Butcher Billy, que aliás é um foda. cara muito ele é foda. foda. Ciência, acima de tudo, disse o As Baratas. Valeu, meu querido. Tem uma conferida lá, certo? O Kiyoshi Sekai está conversando com a gente diretamente do Japão e disse. Ah. Salve dessa letra, Iberê. falo diretamente do Japão e tem uma pergunta e um comentário. Desde o episódio do Pedro, o áudio me parece meio baixo. é Puta, será que rola o é, um episódio? Não eu não acho. Eu acho que a gente. Nossos gráficos ali tá tudo ok, assim. Eu já vi o pessoal reclamar um pouco, talvez, sobre equalização, sobre os graves do microfone do convidado, tá? mas sobre volume, assim, eu acho que você tá com problema na sua placa de som aí, que eu achei. E aí, ele diz também: será que rola o um episódio com o frango fino? Quem é frango fino? Ah, é, a galera lá, o Doug Lira, tá ligado? Que a gente comentou aqui. Ah, que a galera tava marcando no é, na postagem eu já ele que eles queriam que a gente colasse no podcast deles que lá. é o negócio do quadro do será que você é mais inteligente isso, do que uma criança isso, de oito anos isso, tal. isso, da quinta série da quinta série legal bom vamos fazer esse collab aí tem um pouco de medo A de... resposta não a resposta é assim é, será que não sou Fiquei com medo não. Disso aí, eu mesmo. fico em choque tá eu fico em choque Pô, muito se o se, se o negócio cair em matemática você tem que você tem alguma fraqueza pessoal que você considera no meio de educação assim que você fala ah, cara aqui o área matemática chega num ponto que eu me complico é, <laughs> me complico. é. é. Eu, é. eu sempre argumento. tenho que voltar e ler tudo de novo para hum. lembrar do que Sim. nossa isso era um quadro do SBT que o Silvio santos apresentava então ia uma pessoa maior lá uns vinte e poucos anos e tinha umas quatro cinco crianças da quinta série e aí eles faziam uma pergunta e todo mundo tinha que vou escrever a resposta e aí a pessoa, se ela errasse, ela tinha que olhar para a câmera e falar Sim, eu sou mais burro que uma criança da Nossa. quinta série. Silvio Santos é... é Silvio isso. É... além de tudo, é sádico, né? É. E antes da pessoa sair do palco. Às vezes a pessoa tava dizendo, não, não. Bota, volta, Vem cá, volta, você não bota, falou ainda bota. que você é burro? E aí pô, ele para pra câmera e falar assim eu não, não sou mais esperto. Não tem cachê se não falar. Algo. É. Vai ficar sem assim, suco de maçã e o um moranguete, hein? Que é, é isso que eles dão pra quem participa do programa. Né? É verdade. Bom, Felipe bota. Lima disse o seguinte, salve, salve, molecadinha. E aí, Berê quando que vai rolar o carro do Manual do Mundo? se for rolar não aceito nada menos um V8 nervoso. Um V8. V8. É. Eu tenho um Immortant Joe aqui, sabia? Ó, V8, V8 meu Deus também. Hein? Tá ligado que eles rezam assim, ó, porque, porque imita os pistões. Caraca, verdade? pô, mas aí dá pra ter um V10, né? É, daria pra ser um V10. É, é verdade. Que mas e aí, Bere, é, você já fez. Algo? Eu já vi você fa fazendo motores tem motor elétrico, é tipo de a combustão a gente não fez ainda, né? Mas você não, fez um, um motor... conceito, você fez um a vapor ou coisa Fiz o do vapor, tipo que, que simulava... é parecido. Era o conceito é. de pistão e explosão era parecido. É parecido, mas tem uhum. tem, tem a gente quer fazer ainda a, a, a combustão, mas eu acho que quando a gente fizer o carro do Manual não vai ser elétrico, né? Porque... Ah, elétrico. É, pô, é, não, é não. Futuro, né? É, não... é o futuro. É foda o pessoal que gosta aí de uma mecânica clássica fica frustrado com o elétrico, mas fica, mas cara. Mas, mas o planeta mas, assim, agradece. Pra fazer, não tem comparação à facilidade uhum. que é fazer um carro elétrico é e fazer um carro a combustão. E também não tem nenhum motor V8 no planeta que faz um 0 a 100 assim, maior do que um Tesla Model S lá. Infelizmente, não tem jeito, não vai ter Bugatti é. no planeta pra pegar os caras numa arrancada. Mas, a galera, que gostou? Elétrico desse, futuro, Esse motor a combustão é por causa do barulho? Ah, cara, é, é. Tem o lance do barulho, que eu acho que faz muita diferença, né? Uhum. De, de... Na corrida mesmo o pessoal reclama que não tem o barulho da, da Fórmula E reclama em relação ao barulho da Fórmula 1, que tem um. É, o da Fórmula e, Pessoalmente é bem legal o barulho, porque é de avião, assim, o carro passa e faz. Nossa, animal, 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 animal. Mas o barulho é diferente, mas o que eu acho é que no futuro você vai associar esse barulho à velocidade, entendeu? Porque ele faz um barulhinho assim. O, o, ah, o elétrico. Hum. Uh -huh. Que hoje em dia. Pô, você nunca andou num carro elétrico? Você não associa isso à velocidade. Então você sim. associa, sei lá, o barulho que o metrô faz na hora que sai, sei lá. Sim, sim. Mas na hora que você dirige um carro elétrico da hora, você fala, pô, é ah, ah tá. Eu vi é um carro de controle remoto que você tá dirigindo serviço de controle. Será ou não? É, não controle. chega a ser. Um, não che... Acho que você subestimou um pouquinho os carros elétricos. É, eu acho corrido, que, tá cara, é, o mas... barulho é de um avião passando. Né? É, bem... É. Ma... É bem mais forte que isso aí. Me surpreendeu pessoalmente, eu achei bem mais legal do que eu imaginava. Você pretende entrar no nessa parada dos carros elétricos em breve? Pretende investir em carro elétrico e tal? Porque é, é um sonho que eu tenho agora. Falta, né? Mas pra sonhar, ah, falta, acho que precisa sim. ter dinheiro, né? Eu queria, eu queria ter para começo de conversa, porque eu acho muito legal. de carregar na minha casa. Eu faço só percurso curto, então é muito bom para quem faz Esse percurso mesmo. curto. Você uhum. consegue carregar em casa e mais. Você conseguiria carregar com energia solar em casa. Porque eu, sei lá, vou levar minhas filhas na escola. A única coisa que eu faço com o carro uhum. todo dia. Dá 12 quilômetros de volta. Pô, 12 quilômetros daria para você carregar só com energia solar. Imagina, lindo, cara. Você tranquilo. tem que carregar uma você vez por semana, O ano inteiro cara. você não gastou um real de energia porque você carregou tudo no solar. Ah, é nossa, Aora, hein? Ontem eu encontrei com o Júlio e ele tava com o áudio Etron dele. Eu falei, cara, um dia você tem que me jogar essa chave no meu peito, hein? <laughs> e aí ele falou, agora. Falei, mano, eu tomei uma cerveja. Não, vou, não Nossa, serei inconsequente. Sonho eu poderia ter pilotado o um metrô ontem, mas eu fui, fui responsável. Coisa que normalmente não sou. <laughs> portanto, achei pertinente falar, né? Tipo, Parabéns. <laughs> mandou bem, mandou bem. <laughs> o Eduardo Marques bem. disse: E aí, lodebuba, Cauê Iberê, Sou fotógrafo com drone. E estou fazendo uma vaquinha para comprar outro depois que eu fui roubado. Puta que <laughs> pariu, Eduardo. Olha só, rapaziada, se você quiser ajudar, é o seguinte: abre. Ponto peraí, como que é? Abre.ai barra Vaquinha Drone. Abre.ai. O que, que foi? Tá dando um ruim aí? É, deu um Mas tá, a transmissão tá tranquilo Então vamos sem retorno. Ah, eu vou sem retorno. <laughs> né? É, tranquilo. Então é o seguinte, abre.ai barra Vaquinha Drone. Quem puder dar uma força pro Eduardo aí, certo? Boa, Boa sorte, Eduardo. Tamo junto, meu Valeu, querido, Eduardo. certo? Boa sorte, Olha mano. só, já que estávamos falando agora mesmo de do, do Fórmula E, quem apareceu aqui foi o Splash and Go do Fórmula 1. Sabe? Pô, o Splash and Go, sempre o pessoal me, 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 me fala pra fazer collab com ele. Porra, velho. É... Eles estão sempre aqui aparecendo também. Ele disse o seguinte: Iberê, ídalo! O pessoal do Dessa Letra Show sabe do maluco que eu sou. Tenho um canal de Fórmula 1 e sou nerd. Eu sei, Vou fazer eu um sei. mini. Olha aí. Ele falou que ele vai fazer um mini túnel de vento em casa para mostrar a aerodinâmica com meus carrinhos. hoje eu devo bater 100 mil inscritos. para fazer bem, junto, é. pô. Tiago da produção sabe de mim, me nota, hein? <laughs> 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 Olha, você sincero, Special Goal. Eu não embarquei nessa do, do turno de vento, que a galera muita gente falou no Twitter, faz o vento. Porque é muito difícil, cara. Eu não tenho, eu não tenho capacidade de, de, de não tenho tempo para investir, para ficar tanto tempo fazendo. O turno de vento, você precisa tirar dúvida, usar a estrutura do manual e lá, cortar uhum. uma coisa no laser, imprimir na 3D, mano, Tamo aí. Uhum. Se você precisar, a gente ajuda. Não, mas ele disse que ele já tá para lançar e ele Não, então me a... fala que você precisa fazer que a gente dá um, dá uma mão. mas eu área. não consigo fazer esse projeto no manual do mundo, uhum. porque não, não, é não. muito trabalhoso. Ele disse porque que pra ele para ficar legal, né, tem que ser visual, a fumacinha tem que ser soltada de um jeito especial uhum. para ficar bonito e tal. É, mano. não, é animal isso, esse conceito de aerodinâmica é muito legal. É, bom, fica aí então a mensagem, Splash and Go. Valeu e boa, boa sorte, sorte, meu querido. Vamos, vamos, O usar. Rui Calvet disse: Iberê, quais são os canais que você gosta? Abraços da Suécia e toda a equipe do Dessa Letra Show e Manual do Mundo. Uh. Disse o Rui: O que, que você assiste, Iberê? Vamos lá. Eu assisto, vou, vou, vou confessar, cara. Eu assisto pouco YouTube porque uhum. não dá tempo. Uhum. Não tem tempo. Vamos então, pra... é. Eu mais ouço podcast, uhum. né? Então, é. Ouço vocês, eu dou uma olhada nos temas que mais. Por exemplo, é, não vai sobrar emprego para ninguém. Foi, acho que foi o último que eu ouvi. Uhum. Né? Aí. Tem um que eu tô vindo de história agora, que é História em Meia Hora. Ah, esse Pô, é o. Eu, eu acho já bem legal. Daí, eu nunca ouvi ainda. Mas eu um quero... dos melhores podcasts de todos que eu já ouvi foi o Boa Noite Internet, que é do Chris Dias. Uhum. Que ele sempre trata de um tema mais. É, é um mais filosófico, assim. Ele trata algum problema, e conta uma É muito. Ele bem é um cara feito, bem antigo da cara, internet, cara. Né, é Muito bem dias. feito. Uhum. Jovem Nerd, acho que tá fora da curva, né? Uhum. O... Eu sempre ouvi, o cara meio que inventou podcast, né, é, então... o podcast, o Azagai já né? Então, os podcasts que eu tenho ouvido ultimamente são, são esses. No Legal. YouTube, cara, tenho muita dificuldade de conseguir seguir alguém assistir sempre. Hum. Acho que o canal que eu mais assisti no YouTube foi o Lito. Do certo. Avião de Música. Que, aliás, que, aliás e teria vindo aqui na, na sexta retrasada. Eu, infelizmente, estava mal, não consegui. Mas já estamos com data marcada para ele voltar, certo? Pô, nessa parada de canal do YouTube, você olhando para o Iberê, qual o gênero musical você acha que ele escuta? Assim? Cara... Lodi, eu queria ter feito exatamente essa pergunta, par, <laughs> ainda bem que você lembrou. É, porque ele falou disso... Ele fiquei, falou mano. sobre não, não mostrar muito a vida pessoal. A gente falava, inclusive, da nossa... De uma função compartilhada por nós. Com que isso, a gente caramba. não sabe ser... Twitter, não sabe se Instagram, não. é. A gente tava conversando então a gente sobre isso. Você sabe pouco. O que, que você ouve de música, mano? O que, que eu ouço de música? Vou pegar aqui, ó, <laughs> meus favoritos do Instagram. Não, Spotify mas eu quero que a galera tente não... adivinhar antes dele ah, falar. Ah, entendi. Ó, eu. Você. Tá. Ah, Olhando. cara, eu acho Vamos que lá. o Iberê gosta. Eu pego aqui. Ah, eu não sei chutar porque eu não quero ser estereotipador, sacou? Mas, não, assim, mas a graça. É que... vai, assim, vai ser o A galera é da serotipo. ciência é meio. gosta de música também. Sei, costuma ser música trabalhada, tipo uns Pink Floyd, uns. Uns Led Zeppelin, eu não sei se essa é a cara exatamente do Iberê, mas eu daria assim. Então esse o chute. gênero seria um rock mais. Seria um rock um mais progressivo, um levinho, mais, assim. mais trabalhado. Tá, eu olhando o Iberê assim, se eu ver se ele narrou com um fone, eu ia chutar que ele escuta tipo um sertanejo universitário. Um pouco, tipo. Pô, um samba, não, eu tô não. mais nessa, nessa linha dele, tipo, Nossa, churrascão. Sertanejo tá. Universitário, que velho. É, é, isso, velho. Que não, que mas é não. Isso? <laughs> não, eu tô falando de, tipo, o cara gosta de pilotar trator. Tá Pelo ah, que mas eu vejo. Sertanejo raiz, é, Quem então, gosta de sertanejo, é que sertanejo universitário nunca viu um trator. Não sei se você tá ligado. <laughs> não, mas é mas o bagulho dia... deles é o camaro amarelo, inclusive. Não, tá é que ligado? hoje em dia tem uns sertanejinhos ali que, tipo, não, pô, Jorge Matheus, tá ligado? Uma vibe mais nessa linha de música de churrasco e tal. Ó, vou falar: o, o que eu me apaixonei esses dias era Carpenters. Puta foda. Tem uma notícia, uma, uma música que chama Close to You, que acho que é uma das mais famosas, que eu acho muito boa. Pra aparecer um clipe da, da Karen, né? Que é uma, são dois irmãos da Karen. Carpenter, uhum. ela tocava bateria e cantava, velho. Aí os caras isolaram o som só da voz dela, num clipe que ela tá tocando bateria e cantando essa música. E a voz dela é absurdamente linda. Então, eu pego umas coisas véias assim, cara, que, tipo, uhum. Carpenter é começo dos anos 70. Tipo, ela morreu acho que em 82, mais ou menos. E então eu não tô nem aí com a idade da música, eu vou fuçando até achando coisa que uhum. eu acho que é o que eu gosto, sempre o meu critério é o seguinte, eu quero que aquela música tenha sido feita ou interpretada com vontade, Saquei. cara. Com sangue na veia. Uhum. Então, Foda. sei lá, Elis Regina, por exemplo, cara, as músicas dela, ela interpreta com Sim. a né? Sim. É visceral. É visceral, né? Sim. é visceral é a palavra, que mulher, entendeu? É incrível. Então, eu acho que quando a música é feita desse jeito. Eu, ela já pega você. Eu, na eu hora. me pega, me pega. Então, sei lá, é, tem uma música que é uma versão do, do, do YouTube, que é Stuck in a Moment. Hum. É, que, cantada pela Scarlett Johansson. Caraca, tá aqui, Que é do filme que a Helena tava assistindo <laughs> esse filme chama Sing 2. Que tá aqui dando top das minhas uhum. das músicas que eu gosto, Caraca. sabe? E no Brasil, quem eu acho que faz isso pra caramba, é o seu Jorge, cara. Assim, ele foda, canta com. Ele foda. tá lá, sabe? Uhum. O cara tá lá. Então, foda. putz, eu já ouvi eu reouvi três vezes. M. Winehouse também fazia muito braba, isso, sabe? Brabo. Então eu curto essa galera que. Entrega que mesmo. Tá entregando lá, sabe? Uhum. Beatles, eu assim, eu até enjoei de tanto que eu gostei, eu gosto desde que eu tinha uns 10 anos, então chegou uma época que eu parei de ouvir, porque eu já tinha ouvido tudo mil vezes. Aí eles lançaram esse documentário agora do o Get Back. Certo. E aí eu fui assistir o documentário meio enjoadão, já falei para, ah, já ouvi tanto Beatles que eu não aguento mais, mas eu comecei a assistir, eu falei, caramba. <laughs> tipo, eu, eu o Paul McCartney fazendo uma música naquela hora, na hora que ele realmente fez. E aí eu comecei a perceber que eu sabia absolutamente todas as músicas Caraca. de cor. Caraca, cara, é. Então então é, é verdade. O isso, Beatles cara. me surpreende. Eu não teria pensado nisso, mas tem a ver com o personagem Iberê. Então, mas o que eu gosto é. muito é da, da diversidade entre as músicas dele, sabe? É hum. muito... E aí eu gosto do Queen também, que... Tudo hum. que o Fred Mercury botou a mão, acho. Que ah, eu, minha chute tava, não tava tão longe. Você, é, o seu eu, tava longe. Eu tava longe pra caralho. O um universo. É, tava, não, é que tava eu estava longe. Foi pra uma linha eu totalmente. Eu sertanejo <laughs> universitário, as ideias. Ah, o cara usava as camisetas xadrezinhas. O que, que tem pô. a ver, mas Mas eu, fazer, eu ouvir, ouvir Weezer, assim. ouvi música de hipster. E é engraçado, que que? É, essa é uma coisa da, da, da roça que eu não peguei. Ah, assim, que eu não. Eu uso a música camisa xadrez talvez por causa da roça. Eu gosto de sítio, gosto de caminhonete. É, de tudo, mas não num... É o sertanejo universitário. Você pegou, a, me, parte pegou. Você pegou a parte boa. Você pegou a parte boa eu, da roça. Mas eu acho que uma coisa importante sobre o gosto musical eu não tenho nada contra, sabe? Tipo, eu acho que beleza. Sim. Cada um que gosta É, é. Acho que Eu, sincero, eu sei, tenho eu acho que eu várias sei. coisas contra o então, sertanejo universitário. Cara. Mas o Iberê é esse cara bom. <laughs> Ele é melhor que nós, velho. <laughs> vamos ver o que eu eu, eu. eu escuto algumas coisas assim que a galera olha pra mim e fala, não acredito. Banda Ravena, Pepe, Pepe Moreno. Eu escuto, tá ligado? Eu tô, às vezes. Você falou da Scarlett eu lembrei que eu tenho na playlist uma música da Capitão Marvel, sabia? Caralho são quando ela participou de Scott Pilgrim vs the World, Sim. que ela canta uma música lá que deixa todo mundo encantado e tal. Eu tenho essa música na playlist, cara, que é, que é, é. muito boa, inclusive. Olha só, o Aidan, Aida Hanesh disse: Iberê, meu sobrinho de seis anos adora experiências científicas. Mora no estrangeiro e quer mostrar experiências para outras crianças em rede social. Você acha que é muito cedo? Você tem dicas? Eu tô preocupado com trolls. Pô, ele só tem seis, seis anos. anos? Como Mas entre... quer mostrar na, nas redes sociais? Tipo, é... será que ela está se, refer... se referindo ao conteúdo do Manual do Mundo, talvez, por mandar por É, não, uma coisa seu... é ele mostrar as coisas que ele gosta da internet para os amigos, a outra coisa é ele criar conteúdo com seis hum... anos. Assim, eu não julgo quem faz isso, enfim. Cara, no geral, eu não gosto de julgar ninguém. No Manual do Mundo não tem cagação de regra, é uma uhum. coisa que, assim, acho que nunca eu falo faça isso, faça aquilo, as pessoas não deveriam fazer isso. Mas eu não faço com, os meus, com as minhas filhas. É, uhum. eu, eu acho que isso é muito novo pra aparecer na internet. É. Porque vai chover, troll, vai. cara. Esse é o problema, porque né? Porque as crianças, elas fazem um monte de besteira. Porque elas são crianças, Exatamente. velho. A criança erra. É, criança é. faz coisa que é engraçada, que... Ou que não tem nada a ver. A criança vai, vai soltar algum preconceito ali. Ela vai soltar algum problema. Vai. Porque que é criança, caramba. É. Ela não tá, tá, tá aprendendo. Com ela não tem filtros. Anos, ela não, não tem, tem filtro show. e tal. Então... E aí a galera cai matando e... Quando a criança tem, tem seis, aí tem dez, ele vai olhar aqueles vídeos e falar: Putz, é, é. Tipo, será que ver... é. é? Eu é, eu teria. Então, eu eu, ia, eu acho ia devagar nessa Bem controverso, tá? Eu acho que daria pra fazer uma analogia assim: é, um, Imagina que é um parque de diversões do tamanho do maior shopping da América Latina e você soltaria seu filho lá dentro, por mais que. Exato. Tipo, é isso, a internet é isso, você vai soltar num ambiente com potencial de ser hostil, preconceituoso, raivoso, então. Pensaria muito bem antes de fazer isso. E se fosse fazer mesmo, pra sei lá, suprir essa vontade de uma criança de seis anos, que fizesse. Você sabe que ele pode compartilhar entre os dispositivos dos amiguinhos ali, de repente, numa é aula. Grupo da e não fazer isso na internet. Bota um, é. Eu já gosto de cagar regra e digo que não! <laughs> é muito perigoso, cara. Ainda vai não, não é eu, acho, você não eu sabe acho pesado. Como a pessoa vai. Comentar para sua criança. Às vezes vai vir um comentário Sim. muito maldoso que vai deixar ela mal de várias formas. Porque a gente já fica, né, cara? a gente já é velho. É. A gente já recebe umas paradas absurdas, às vezes, mano. Foi e bem. eu acho que essa pressão de like, de view, assim, pra criança, eles, eles piram é. muito nisso é, hoje, né, pode cara? Ser. Não, o vídeo só teve três likes, né? Vai, vai frustrar é. o jovem. vai acho que. Complicado, bem complicado, hein? Sei lá. Olha só, a mensagem final de hoje é do Felipe Paraense. E ele disse. Iberê! Há 10 anos se lançava um vídeo ensinando a fazer uma câmera pinhole em uma lata. Foi nossa, assim que eu te conheci. Nossa, Dois legal, anos é. depois, eu e meu professor de fotografia criamos a Sem Foco 66, uma câmera de papel cartão usando muito do que você mostrou. Ah. Meu professor faleceu e o desenho do projeto virou uma tatu no meu braço. Já a câmera que criamos usando o seu vídeo Anda Comigo pelo Mundo. Recentemente ela fez uma foto das pirâmides do Egito. E eu, rebelo... eu fiquei arrepiado, juro por Deus. Tá ele revelou no próprio banheiro dele, tá? E aí ele finaliza. Postei hoje dois vídeos usando essa câmera de papel, uma no Egito, outra nos Alpes Austríacos. Cola lá no Insta do Zucaraio, tudo junto, Zucaraio para ver esses vídeos. Já tô anotando, mandando Olha. um WhatsApp pra mim mesmo aqui. Olha aí. E aí ele, diz, ele termina dizendo: Iberê, obrigado por tantos anos de tanta informação e dessa letra show. Por nos proporcionar esses encontros, disse o Zucaralho. Oh, que oh, da Eu quero o, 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 o projeto dessa câmera pra gente fazer <laughs> o melhor do mundo, hein? Que da hora, velho. Que da hora. É isso, é, é legal. A gente. Tipo, é uma coisa que a gente tá o tempo todo vendo na internet e acaba às vezes ficando até meio apático, porque é muito feedback positivo, é muita coisa acontecendo. Mas de tempo é. em tempo a gente ainda consegue ser impactado. Não, coisa sim, sim cara. Eu fiquei cara, olha, completamente olha tão de vai, arrepiado. na hora que ele falou que tinha tatuagem, o professor morreu, putz. Cara, uma coisa que me arrepiou muito, assim, que me deixou muito, muito emocionado, foi quando a gente colocou o submarino na piscina, teve um comentário, que eu acho que até tá pinado esse comentário lá hoje. O menino falou assim, ah, Iberi, eu tenho 13 anos, eu, vou, eu não lembro exatamente os dados, tá? Mas é mais ou menos isso. Ele falou, tenho 13 anos, e quando você começou o submarino, eu tive. Eu fui diagnosticado com câncer. Uhum. E uma coisa que me deixava muito triste é que eu. Ia morrer e não ia ver o seu submarino pronto. Caralho. Só que eu, eu, você demorou tanto para construir o um submarino que eu me tratei, não tenho mais câncer foda. e consegui ver o seu submarino na água, cara. Eu é falei, foda, nossa, foda, cara. Foda, foda, foda. Oh, eu falado eu já não, é eu foda, já é lá aqui, muito, cara. É muito, foi muito, foda. muito emocionante, foda, é. Demais, é uma é coisa que é sempre muito gratificante ser lembrado do impacto que você pode ter na vida das pessoas, porque às vezes tão concentrado em, no fluxo de trabalho e negócios e números e tudo, você acaba perdendo não perdendo, mas você não não dedica tanta atenção ao lado humano que isso tem, Sim, cara. A gente é, tá lá na casa é. das pessoas, fazendo companhia para elas em momentos de solidão, sabe, em momentos de adversidade, como o desse menino, é um negócio incrível, assim, Só realmente. Alma, né? E o que você, bom, o manual eu acho que é o é um, é um exemplo mais positivo disso, né? Tipo, o tanto de gente que se influenciou. E que vai ter uma vida melhor no futuro porque assistiu uma manual de criança. É. Não tem nem o que falar. E Que né? continue impactando várias outras gerações e é. vidas aí mais pra frente, cara. Muito Obrigado, foda, muito né? é é foda. Louco. O melhor professor do Brasil é o Iberê Tenório. É, é. Sem, é. Nossa, não, sem é. desrespeito a nenhum profissional é, da não, área. Eu, mas... não, eu não mereço esse título de professor, foda -se. não. Foda-se, foda tá dado, foda-se, cala a Eu acho que esse é um tom muito bonito muito romântico pra gente terminar, mas eu não quero terminar sem antes fazer cinco minutinhos. De por que, que eu tô certo com relação <laughs> ao meu medo da inteligência artificial e Como que você lá, tá vendo esse movimento, lá. mano? É, vamos falar sobre o ChatGPT, que eu acho que é o. Não, vou voltar um pouquinho. Tá. Antes do Chat GPT, no momento em que lançaram o Dolly, que é o... a inteligência Sim. artificial que cria imagens, uhum. alguém colocou aquilo no Twitter. E eu fiquei. ele most... criava um design do zero. Cara, eu quero um pôster do sistema solar vintage, o caramba. Ele criava, criava, criava tudo o que eu pedia, ele criava muito bem. E eu falei, peraí, isso aqui tem implicações sensacionais, porque a partir de agora eu posso criar todas as artes do Manual do Mundo que Sim. eu sempre sonhei, mas ele tem implicações muito sérias em outras coisas, cara. Porque o cara que criava essa arte, o que, que vai ser dele, sabe? Ou, por mais que a gente fale, pô, ele pode ser um ótimo prompter, né? Que é um uhum. cara que vai lá digitar a busca, não sei o quê. Uhum. mas ele... Vai dar um, um cavalinho de pau de 180 graus em um monte de coisa, cara. Um monte de coisa. E por isso também que eu sou muito. Eu tô colado nessas coisas que estão lançando, porque eu acho que se eu não me preparar para essa mudança, eu vou rodar, entendeu? Uhum, então uhum. Eu, eu quero estar tá colado ali, porque se alguém tem que. Alguém falou. Eu não lembro onde eu ouvi falando isso, né? Porque quem vai. O homem com inteligência artificial. Quem vai perder o emprego é o ser humano que não está usando a inteligência artificial. Mas quem vai continuar no emprego é o ser humano que usa a inteligência uhum. artificial. Então eu quero ser o que usa. Mas, cara, já me assustei muito. Aí deu, deu três meses apareceu o Chat GPT. Uhum. E aí o Chat GPT é outro cavalinho de pau na linguagem. Cara, eu sou jornalista. Então o que o jornalista mais se esforça para aprender é para escrever bem. É pra uhum. você pegar um conjunto de informações e transformar aquilo num texto, criar título, criar legenda, criar o que a gente chama de linha fina, né? vem Embaixo do título, tudo mais. Cara, Chat GPT, você fala assim: Ah, as informações que eu tenho aqui. Escreve aí para mim um texto jornalístico com um título, legenda, linha fina. Você aperta um botão, o negócio tá feito e digo mais e bem feito, uhum. porque a qualidade da escrita do, do Chat GPT vai ter um monte de gente que escreve bem aqui e falar, Ah, é, é um texto insosso, é um texto sem graça. É, ainda. É. Por enquanto. Acabou de começar. Mas, cara, assim. daqui quanto tempo já não vai mais ser? E mais, não erra no português, nem que a vaca tussa. É muito difícil você pegar um erro de português. Porque a galera tá com uma visão completamente errada do ChatGPT, tá achando que ele é um Google que te dá a resposta automática. Uhum. E não é para isso, cara, pelo <laughs> amor de Deus. Ele não vai te responder informação. O que ele faz muito bem é construir texto. Então. Uhum. Imagina a galera que faz trabalho de faculdade, mas o que texto de WhatsApp, relatório, é, inscrição para ler Juané, sabe? Você tem que fazer o relato de 20 páginas vai encher linguiça lá, não sei o quê. Cara, ele faz isso com o pé nas costas. Então, uhum. tudo isso ele faz. Mas o que impressiona dele é que ele entende o contexto. Então você fala assim: olha, eu sou o Cauê Moura, eu tenho um podcast que fala disso, disso, disso. Me sugira 20 quadros novos que eu poderia lançar ele vai lá e sugere uhum. né, entendeu então o, quando isso começar a ser f... daí muito claramente você tem um que gera imagem você tem outro que gera texto é, o, e, o, e o chat GPT gera programação então no arduino a gente que mexe muito o arduino cara a gente foi fazer esses dias uma camiseta que dá seta uhum. né um, um wearable lá né a gente col colocou meu estou fazendo uma camiseta que dá seta usando um Arduino LilyPad que é um modelo de Arduino a, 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 os LEDs, eles são ligados na saída 12 e 13 Os botões que acionam esses LEDs Eu quero ligar na saída 1 e 2 E eu quero que quando eu aperte o botão Ele ligue a seta do lado Quando você aperta o botão de logo novo, ele desliga a seta A mesma coisa pro outro lado Só isso o texto, uhum. cria o código para mim Ele criou o código Caralho 100 linhas de código, ctrl-c, ctrl-v, bota no Arduino Funcionou, funcionou. Caralho. funcionou. Ah. Ai meu Deus Caralho, Então mano. É, para quem é programador, muita gente fala, pô, mas ele erra pra caramba na programação. Erra, mas ele tá fazendo. Cara, pensa no, na capacidade que esse bicho teve de, entre... de interpretar, interpretar tudo que eu falei, Exato. cara. Uhum. Não, tô, não tá me preocupando tanto o que ele tá errando em minúcias da programação, mas Sim. a capacidade de interpretar uma coisa dessa, Até entendeu? porque às vezes você não jogou pra ele um texto exatamente para ele conseguir interpretar como ele tava imaginando e aí você corrigindo isso, você escreveu... ele já interpre... É isso. você O prompt não foi bom na maioria das hum. vezes, né? Então, e cara, isso tá muito no embrião. Foi a primeira vez que os caras abriram isso pro público. ele já tá conseguindo fazer isso. Então, imagina o quanto isso vai modificar as profissões do jeito que a gente conhece. Uhum. Vai cara, mudar já muito. tem essa inteligência artificial de fazer foto, tem a do chat GPT, tem a de voz. Já viu a de voz? Que você sim, até tá, às sim. vezes. Não, a gente tá usando. Então, mas o que a gente já tá usando no Manual do Mundo. É um programa do. do de parceria lá que a gente fez com o YouTube, que ainda é uma startup dentro do próprio YouTube, mas que pega os meus vídeos em português, traduz automaticamente para o inglês com inteligência artificial, já com uma voz robotizada. Uhum. Que os vídeos estão começando a entrar em multifaixa já por causa disso, Caraca. entendeu? É, e aí você pensa no trabalho de todo mundo que faz isso, para onde que vai, sabe? Porque beleza. É... As profissões evoluem, né? Uma coisa que se fazia antigamente não vai deixar de fazer. Mas qual é o próximo passo? A gente não sabe ainda. Uhum, e é uma coisa que o P, né, lá do Manual do Mundo, estuda muito. A gente conversa quase todo almoço sobre isso. É uma discussão sobre para onde vai a inteligência artificial. Que é o medo de uma ruptura social. Uhum. Você chegar uma hora que vai... 30 empregos que a gente conhece simplesmente deixam de existir de uma hora para outra. Deixarão. E... E aí, né? Como é que vai como ser? Que vai ser? Assim, a humanidade sobrevive, a humanidade dá, sempre dá um jeito, cara. Eu sempre falo que o ser humano é que nem rato, velho. Se você destruir todos os prédios, destruir tudo, a uhum. gente como espécie sobrevive. Uhum. Eu tenho medo da gente como um indivíduo, sabe? O que, que vai acontecer com as minhas filhas, com, a minha, com os meus pais? Isso é o que me dá medo. Mas como espécie, o ser humano se garante. A sabe? gente tá chegando cada vez mais perto de chegar, ficar igual aqueles carinha do Oli. Os gordinhos deitados então, né, e não fazendo nada. Mas isso daí é 1% vai poder ficar. Aqui é, no a nome. galera que tem o resultado então, é, por, Porque por o, que, lá o, o que seria o um movimento social? O que, que socialmente a gente está discutindo agora? A, a gente tem que reivindicar a gente que não é dono de nenhuma big tech, que, que não, não é dono da inteligência artificial a gente tem que começar a reivindicar que essas máquinas têm que tirar a hora de trabalho do ser humano médio, entendeu? Pois é. Tem que tirar a nossa hora de trabalho no geral. O ser humano tem que trabalhar menos. Sim. E não Sim. matar a galera de trabalhar e que só, é, só o dono da inteligência artificial ganhe. Eu uhum. acho que é a hora de a gente começar a discutir isso o mais rápido possível. Então, sei lá se vai ser imposto em cima da inteligência artificial, vai ter regulamentação, é, que é uma coisa que já está se discutindo muito, uhum. mas, mano, era a oportunidade que o ser humano tinha de trabalhar menos. Pois é. Né? Que... Então, poxa, o cara, em vez de ser um revisor de texto que passa. Os caras trabalham 12 horas por dia, não. Ele vai trabalhar só 3 horas uhum. instruindo o chat GPT como Sim. revisar o texto e tal, colocando as partes humanas lá e tal. Sim. E vai ganhar a mesma coisa. Esse é o futuro legal, sabe? Uhum. E essa inteligência Exato. artificial poderia proporcionar Sim. pra gente. Mas se a gente largar a mão, ninguém fizer nada, ninguém botar pressão, né? Tem que ter uh -huh. pressão em cima. Cara, coisa. que da hora. Eu jamais imaginei que a gente ia conseguir encaixar comunismo num papo com o Iberê. não, não porque. Não, ah, mas não, o que, que, tá que, que a gente vai fazer no... pra, que, pra poder trabalhar menos e colocar as máquinas a favor do bem-estar social em vez do dono da máquina? Adivinha, Adivinha Iberê. A gente vai que... é precisar de é. uma ruptura profunda de sistema Tá todo mundo no chat aqui. Dê a ordem. Dê a, a ordem. ordem dê a ordem. <laughs> porque. Não, mas de verdade, nem é a minha intenção entrar nisso, mas é, é o mas que Mas é eu via... muito sério isso, cara, eu, porque eu, daí eu... Eu... Uhum. é né o dono do, do, da inteligência artificial são poucos donos eles vão dominar completamente. É. Sim. Eu acho que uma solução, e aí sem querer entrar muito em politização da coisa, mas é realmente essa. A gente coloca o roubo para fazer dinheiro e coloca esse dinheiro na mão do povo num formato no mínimo de renda básica universal, de garantia então, de tá, bem-estar mínimo. É, senão, mim, algumas as pessoas, pessoas vão sim, morrer. Fica claro o negócio da renda básica universal. Sim, assim, tipo, sim, sim. Porque agora você tem que você tem a máquina gerando isso, é, sabe? Se é, é, as pessoas vão morrer, velho. Se a gente não colocar... É um pouquinho desse dinheiro que o robô tá gerando. para botar na mão de quem vai ficar sem emprego, as pessoas vão morrer em massa. Vai. E é isso que a inteligência artificial vai fazer. Você vai ter o 1% vivendo que nem o Wally, -E, e é tudo é. Alexa liga o ar-condicionado, Alexa desliga o então, ar. Que. É que e o resto antes, vai estar tá se degladiando é, o, lá embaixo. É isso que é difícil, porque antes disso acontecer, a galera não vai morrer. A galera vai ser voltar. Uhum. Sabe? E aí é isso que a gente quer, é isso que a gente quer, tipo, tudo pegando fogo. Igual, igual quando certo. começou a pandemia. Você começou a sentir uma tensão muito é. forte Sim. e o tecido tipo, da, o é tecido o tecido da tecido sociedade está cara. Ah, ele é... tá esticando, ele tá cara. esticando. Ele tá esticando. E, e, e a inteligência artificial, se a gente não cuidar disso, ela vai arrebentar esse tecido em três segundos. Entendeu? Por isso que saiu a matéria hoje, né? Que na Itália eles baniram o chat GPT. Eu uhum. acredito que exatamente para chegar e ter uma conversa antes de autorizar. Sim. e aí já tem o Elon Musk, uma galera falando, ó, oh, gente. Vamos dar uma diminuída nesse processo aí. Vamos estudar antes, porque vocês é. estão evoluindo a tecnologia, mas não estão discutindo como vai ser utilizado. É, exatamente. Ó, <laughs> oh, a gente está descobrindo como fazer o robô ganhar dinheiro. Aí tá lá sabe aquele <laughs> sabe aquele meme do da, do Star Wars lá da, do... da, da Padme lá da, da da Natalie Portman com ah, o... Ah, no sabe, assim, ligado, no tá ligado. Aí no ela está falando assim: a gente descobriu como faz o robô ganhar dinheiro. Sério? Para todo mundo? Então... É, é, pra todo mundo? <laughs> pra todo mundo, né? É, não. não. É, então é, isso aí, é, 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 o tecido que social que tá cada isso, vez... É. Pois é. é muito louco, né? Porque ele tava esticado antes entre, tipo, beleza, a gente tem a galera rica, a galera menos privilegiada, e tá esticando aqui, pandemia e tal. Agora chegou uma outra mão, esticando o outro lado do tecido aqui, que é tipo, opa, inteligência artificial... É. Imagina boa, você né? chegar pro, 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 pra, realmente, o, o capitalista mais cruel e é falar, eu descobri um jeito... Você continuar ganhando dinheiro e você não vai precisar sequer de ter um funcionário. Cara, isso é um terreno fértil para dar problema. Vai dar ruim. Então, se a gente não cuidar de quem vai ficar lá embaixo, o bicho vai pegar. É, tem que cuidar. Acho legal a sua leitura, Iberia. Não foge muito. Eu também, tentando ser mais sóbrio e menos, é, menos <laughs> chacota, né, porque tudo eu faço na zoeira, eu concordo 100% com você. Se não tiver um cuidado social para mitigar o impacto que esses robôs vão criar na sociedade. A sociedade vai ruir. É. Eu acho, honestamente, que esse é o caminho que a gente está perigosamente seguindo agora, se a gente não tomar nenhuma mudança muito grande. Cara, drástica. que tá cada vez mais próximo daquele outro filme, Elysium, que os ricos foi tudo para outro Pro planeta, é. e a galera mais fodida é, Muita é. gente fala que é alarmismo, mas é porque tá enxergando muito no curto prazo. É lógico que vai demorar um tempo para isso acontecer ainda, por mais rápido que seja, é, é, é aquela coisa de a expansão é numa escala é geométrica e tal, uhum. né, porque cada vez é coisa maior. Mas não é tanto tempo Não, assim. não é. é. Pô, em menos de três meses, olha é... as evoluções que é... tá tendo. É, é, é então, infelizmente, e... é, a gente tá falando de... E outra coisa... Pouco tempo, dois anos, três anos, o bicho já vamos estar tá vivendo um outro, outro cenário. deixar claro, o chat GPT e similares, e, e o Dolly e outras ferramentas de inteligência artificial, eles tiram o emprego de gente que estudou muito. É. Então ele vai tirar emprego intelectualizado. Ele não vai tirar emprego do, de, de galera que faz trabalho manual. E uhum. isso é muito diferente do que a gente está acostumado a ver até hoje, desde a Revolução Industrial. Sim. E outra, tá roubando não, não, é também. Muito diferente. Então a galera que, ah, não, mas eu tenho PHD porque eu estudei e estou tranquilo em relação a isso, porque, <laughs> mano, ele uhum. vai fazer o seu PHD em três segundos e se você der o tema, pois sabe? É, então, é, a gente cara. tem que ficar esperto com isso. A gente tem que uhum. discutir isso. É, acho que é importante a gente como sociedade começar a discutir quais são as implicações e disso. E né? eles estão roubando até a, as referências artísticas, né? Tipo, um cara que ele cria uma referência dele, uma identidade visual. Ele joga no Google. Essa inteligência já tá roubando. Ah, eu quero fazer o Billy Butcher, né? Que você comentou. Faça uma arte igual a do Billy Butcher. Ele vai pegar todas as efeitos daquele cara, vai roubar e vai fazer pra você. Ele vai. você lê, você lê, tipo, os críticos de arte falando: Não, isso não é arte, isso tá longe de ser arte, dá uma porcaria. Ok. Talvez não seja o. Ele não é o Van Gogh. Beleza. Mas quantos Van Gogh estão empregados hoje em dia, cara? Não interessa. para a discussão que a gente tá tendo. Se ele roubar os empregos médios, ele, já, a Sim. ruptura já aconteceu. Então, é. não, não vai. ele vai substituir o Monet, o Picasso? Não. Agora não. Agora <laughs> não. Tipo, agora não. Mas ele vai substituir quantos artistas gráficos, quantos ilustradores, quantos... A, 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 a classe trabalhadora ali do, do, do negócio, Sim. sabe? Então... Além do que, para uma, uma análise, não sei se um pouco mais filosófica, é, ele só está fazendo uma amálgama do que já existe. Mas o ser humano médio, só nós, faz isso. nós inclusive, é. a gente só faz isso. então Mas mesmo, mesmo o Picasso, cara. Mesmo o Picasso. É. Ele, ele, o que, que ele criou do zero? Ele, o que todo gênio sempre fez é pegar tudo que existe e criar uma coisa Exato. nova a partir daquilo. Né? É, às vezes a, a, é a combinação que ele fez que era inusitada que fez chegar naquilo, que uhum. por isso que ele é um gênio. Mas querendo ou não, ele pega o, a história do... do Cara, De é... andar nos ombros dos... enxergar a parte do ombro Sim, do... Né? dos gigantes, sabe? É Entendo? bizarro que a gente nem precisa voltar tanto tempo. Quando começou essa passada da NFT lá. Os caras estavam destruindo algumas obras originais para só ter. para digitalizar. E, mano, é. só então, tem NFT. É, é. é foda, cara. Então, então é sim, temos que uhum. tomar cuidado. Eu uso pra caramba. Uhum. Né? Eu, eu, eu acho que aí é, tem, a gente tem que ser inteligente, né? Não é porque eu acho que ele tem que ser regulamentado, todo mundo tem que tomar cuidado, que eu vou falar, não, isso aqui eu não posso mexer a mão, uhum. botar a mão. Muito pelo contrário. Tô no manual do mundo, toda hora pensando em que tipo de tarefa que ele pode fazer por mim para ficar melhor do que a gente fazia uhum, antes. Uhum, porque, uhum, né, essa sim. história. Na hora que o tecido romper, é, sim. É, você já tem uma noção. Você tem que ter noção do que você está fazendo. E na hora que você tiver que ter discussões mais sérias sobre isso, cê tem cê que saber ter um conhecimento que tá falando, aprofundado. Né? Pois é, é eu, eu, eu acho que essa é uma, é uma discussão que ainda a gente também tem muito a amadurecer, mas ela já deixou. De, ela já saiu do plano da conspiração vazia. E já é algo que a gente tem que se preocupar de verdade. E o fato do Iberê estar tá falando sobre isso me dá uma tranquilidade <laughs> de que estamos no caminho certo da crítica que estamos fazendo. Certo? Então eu queria agradecer você pra caralho por ter vindo. Obrigado a você. demais. Pô, vale. Que demais, velho. Que da hora mesmo. O fato de você estar tá aqui, pra gente, é um termômetro de que a gente está fazendo um bom trabalho, sabe? Se o Iberê topou colar, pô, da hora. Tão Acho que estamos indo eu bem. Fico feliz. Então eu queria cara, te agradecer muito, mesmo, Iberê. Da conversa. muito foda, Foi cara. Foi foda. Valeu, menino Load. Valeu, mano. Segunda-feira estamos de volta. Segunda-feira estamos de volta. Valeu, Bubassauro. Valeu, valeu. O Manual do Mundo você encontra procurando por Manual do Mundo em todos os lugares. Você que tem um filho aí, bota os produtinhos do Manual bota, do Mundo bota. pra ele ver já. Aquele lado dos negócios de ciências, eu tinha um desde quando eu era criança. cara Isso é sensação. muito foda. Você pingar uma gotinha aí, Pô, muda de cor, nossa, olha a química, é mágico isso. Pô, que da hora. Muito foda. foda. Então, deixa uma recomendação de coração mesmo, de que, pô, bota os moleques na teta do Manual do Mundo <laughs> você vai ver que o negócio <laughs> vai longe, certo? É isso aí, Valeu, deixa o like não, não. aí também, Valeu. se inscreve, hein? Valeu, é galera que ficou com a gente até agora. Então. É isso, esse foi o Dessa Letra Show de hoje, muito obrigado e tchau, tchau! Valeu. Uh.